Começando o PrimoCast, o podcast oficial do Primo Rico. E no programa de hoje vamos conversar com o rei das franquias. Além de se mostrar um grande empreendedor, ele oh. ficou muito conhecido também por ser é, pelo programa Shark Tank. Jardim. É isso aí, Brasil, muito é muito grande. legal. Shark Tank Brasil, baita programa lá, sem exato. Uhum. É um cara foda, já está várias temporadas lá. Um dos né, queridinhos lá. Certo? É, em uma entrevista para a revista Exame, em junho desse ano ele disse mirar um faturamento de 6,7 bilhões com franquias em 2022. Caraca. Será que isso aconteceu? Não Vamos saber, né? Estamos no, no final, estamos na cara do gol aqui, né? Não. É, então hoje a gente vai espremer aqui, né, cara? Todo o conhecimento aqui, descobrir como que bate uma meta desse tamanho, como que consegue ter um sucesso assim de, de bilhões, né? Entender bastante desse mercado de franquia também. Por isso estamos aqui com José Carlos Semenzato, ele é o fundador da Semenzato, CMZTO hum. Holding fundada em é, quase, tenta de novo. S M M Z T O, <laughs> exato. Eu vou chamar assim. Holding <laughs> fundada em 2010, <laughs> referência em franquias, expansão e fortalecimento de marcas em larga escala. Gostei desse fortalecimento de marcas. É. E aí isso exato. Pô, delícia. Você sabe que para mim é quase um evento, né? Vim gravar aqui no um estúdio gosta? com você, de verdade. <laughs> ah, eu, curto. Fala, fala a verdade. Sério, eu curto. Sério, eu curto, cara. Tá eu. com todos nós. Cancelei toda a minha agenda. Cancelou de do maravilha. dia. Hoje. Cara, então, para ficar é aqui, milhões, sabe, hein? sem aquela pressão de, sim, ah, sim. olha, tem outra reunião daqui a pouco, não. Tô, tô leve, sabe? Botei uma música sertaneja a caminho aqui do estúdio, <laughs> nossa, Bem nossa. relax, bem gostoso, entendeu? Então, minha mente tá totalmente pronta para ser explorada. Muito bom. Cuidado. Você gostou da minha, da minha <laughs> introdução, São é Exato? Não, a SMZTO, é. na verdade, se tornou o maior grupo de investimentos em franquias do Brasil. Né? E o nosso sonho, vou contar para vocês, eu gosto de profetizar, tá? Porque essas coisas, para mim, é igual o sonho grande. Você pensa, mentaliza e executa. Né? Boa. Claro que vai ter as pedrinhas no caminho e depois a gente vai tirando. Mas vou contar para vocês: 2027. 10 mil franquias. Caraca! 10 tá, mil franquias. Está tá, tá profetizado. Que em isso? primeira mão. Vocês estão recebendo isso como um furo. Nosso Caramba. planejamento de cinco anos, 2027, 10 mil franquias. E quantos vocês estão hoje? 4.400 fechando esse ano, mais mil para 23. Então, 2023, a gente vai gravar em dezembro do ano que vem, se Deus quiser, e nós faremos. É, 5.500 franquias, 8,2 ou 8,3 bilhões de sellout. Caraca. Isso em é dezembro de 2023. Oh, a gente vai querer saber como que você vai é. chegar a 10 mil franquias, ou seja, na sua história inteira, sua vida, você chegou até aqui, você tem 4.500 franquias. E você disse que vai chegar em 10 mil nos próximos 5 anos. É isso. Oh, eu quero saber como que isso vai acontecer aí. Já nosso host vai perguntar. É, vamos ver, e, e sabe é que, que, host. E se tô... tiver interessado, né? É. Porque é <laughs> que eu sou o host, né? <laughs> o cara vai abusar. Ele vai <laughs> ser host por um programa é. ele. E, e sabe o <laughs> que eu tô curioso? Como que vai ser a sua introdução? Porque a sua introdução não ah, tá assim. Ah, quero ver é, a piadinha. Então, então, vamos falar do Kaique aqui primeiro, né? Que gostaria de ser um garoto propaganda da Wookie e da Green Gê. Joy. Oh, certo. É verdade, Puta saudade é da Green Joy que inclusive estará na nossa festa. Vou dar um spoiler aqui: estará na nossa festa de final de ano. Ah. E o Kaique viu me falar isso daí agora lá na sala. Uh -huh. É verdade. É, é verdade. Estará a gente vai o ter Tipo a barraquinha de Oki Você vai poder comer o K Berry lá. Sim. Sabe Você o que eu gosto? Vocês têm um a o favorito? Isso não é merchan, mas vocês têm algum favorito? O é. meu favorito é o Smoothie. Eu gosto ah. de tomar o de canudinha. Tá bom. É, o smoothie é muito bom. Tamanho médio. E aí eu peço, obviamente, o açaí. E aí eu peço com o, o whey protein, paçoca zero, e eu peço com. acho que é amendoim, não é? Que é hum, amendoim. amendoim. Né? Aí ele bate de um jeito, se torna no canudinho, é o tempo exato para chegar em casa. Não, é, é maravilha. Muito bom. São Solução 15 minutos. Correto. Eu gosto mesmo de fazer aquela camada de três leitininhos, sabe essas coisas ah, assim? Aí não dá. Aí né Ah, eu... mas eu gosto com morango, e põe banana e põe. É, sabe, mas que tá deu uma bordana. Deu uma o, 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 o que eu acho estranho, eu, Kaique, acho ah. estranho, quem vem colocar coco? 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 É. Não, é... meu, o coco ralado é muito bom. Não, você vem é. se engasgar, gente. É filtro Não. pra saber <laughs> se o cara é alienígena, <laughs> né? É bom. Não, é muito bom. E estamos aqui hoje também, na, aqui nesse programa, com o Thiago Negro, que é o maior. Educador de finanças e negócios da América Central, cara. Como pode dizer que ele peidou? Ele não quis fazer uma piadinha. <laughs> sem piada. É o maior da América Central. Ah. É, sem piada nenhuma. Nenhuma. Ah, cara, é isso é excesso de respeito. Né? Você é. conhece algum maior na América Central? <laughs> Não Você sei, é o maior, não sei, cara. Não sei, não deve, sei. Ter alta, sei lá, Rica, deve ter gente mais alta. Sei lá, na Costa Rica. Tem 1,90, deve ter gente mais alta aqui. Que beleza. Primo, é. muito obrigado. Ah, eu, não, eu vou, eu vou me comprometer nas próximas eu vou fazer a piada. Deixa, do a, deixa, deixa eu contextualizar. A pessoa falou assim: oh, caramba, o que tá acontecendo? Ele entrou em colapso esse episódio. É, o primo, minutos antes, eu tava numa reunião séria ainda, e o Kaique entrou na sala e ele falou assim: ó, oh, o Thiago tá revoltado. Eu pedi para ele não entrar na sala, tá? Ele pediu para não entrar. É. Né? Mas eu falei: mas assim, mas meu. O Kaique sempre invade a reunião, né? Alheia. E aí ele falou assim... É, pô, o Thiago falou que você vai ser o host hoje. Você que vai comandar o episódio, porque... Cara, tá cansado, ele Falou que... <laughs> eu tô cansado? É. Falou que você que vai comandar, ele quer pô, conversar, quer ficar, não quer ficar com essa responsabilidade de host. <laughs> entendeu? Esse foi a recomendação dele? Foi. foi. É, é. E aí tá eu bom. falei... Pô, tá bom, cara. E eu tava no maior papo ali com, né, com a pessoa do time e tal, né? Tipo, eu... eu hum, come, só isso, não, eu, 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 eu queria só... Que eu tava lá para fazer. Eu queria quebrar um pouco o gelo, porque eu vi todo mundo muito tenso nessa reunião aí. Tava eu chorando fui... na sala. É, eu falei, vou quebrar o, tá. vou quebrar o gelo. Então é isso, gente. É... Temos aqui dois recados mega importantes. Antes disso, curta o vídeo, compartilha, que hoje o papo vai ser muito legal com você, é exato Temos dois recados mega importantes primeiro. Eu quero que você me ajude a dar o primeiro. Conta comigo, host. Conta... Eu posso... posso contar com você <laughs> Primo? Pode contar comigo. Tá bom. Esse primeiro recado é comigo. Estamos chegando em dezembro. Isso. E o que acontece em dezembro? Cara, é, você sabia que o Lula ele tá louco para fazer um pix na sua conta do ano que vem? Que porra, Beleza. É? Então, é então deu certo. O Lula tá louco para fazer. Já deu certo já. Ah, então é. tá, o Lula faz o, o L dois... aí. Por quê? É. Porque que ele quer, quer fazer, fazer um, um pix. Quer fazer um pix na sua conta. Ele quer mesmo. É, o papo é esse? Então eu não sei. Ele ele vai. Ah. Não sei se ele quer. Porque é o seguinte. A gente tem até dezembro para fazer uma manobra financeira. Que não é ensinada nas escolas ah. ou em casa. Ah. Mas a gente só tem até o final de dezembro. Até o 22 de dezembro. Até, é, até 22, ou seja, está quase lá, né? É porque é. a galera um que, na, que, que trabalha tá com correndo. essa manobra, ele é. quer curtir a ceia é, também, o, PIX né? pode, é. o Pix pode ser feito na sua conta. E qual que é a lógica? A lógica tá. é o seguinte, tá? É, se você trabalha, você é um CLT, você tem carteira assinada, ou se você tem, por exemplo, imóveis alugados, você tem uma renda, você paga imposto sobre isso, não é? A gente chama isso aqui de renda tributável. Se então, você tem um salário, você paga imposto sobre o salário, né? Ou, ou um aluguel, você paga imposto sobre o aluguel que você recebe, então isso aqui é uma renda tributável. Você pega toda a sua renda, você soma ela. Vamos supor que deu, por exemplo, 100 mil reais de renda tributável. Okay. Tá. Existe uma coisa que ninguém fala: que você pode investir até 12% da sua renda tributável num PGBL, numa previdência privada. Okay. E só até 12%. Se você investir mais de 12%, você já não tem mais esse benefício que passa de 12%. Então, por exemplo, se você investir 12 mil reais num PGBL, o seu imposto não vai incidir sobre 100 mil reais. Ele vai incidir sobre 88 mil reais. Entendeu? E aí você tem uma restituição de imposto no ano seguinte. E aí você vai receber um PIX lá, vai vir assim, ó, Lula no seu banco lá. Lula fez um PIX para você. Ah. Tudo porque você fez, é claro que é uma brincadeira, né só para deixar bem claro, <laughs> é, mas assim, de fato, você vai... tem uma restituição. É, é Tudo porque você foi uma pessoa inteligente e você, antes de terminar o ano, investiu num PGBL e essa diferença, esses 12 mil, eles vão estar tá rendendo. Vão render até lá para frente. Hum, Isso vira uma bola de neve e, no futuro. Vira uma bola porque... de neve E qual que é a ideia aqui? A gente criou um plano de previdência, que é a Arca Grão, para você poder investir o seu PGBL. Então, faça sua conta, fala com o seu contador ou com o RH da sua empresa, veja quanto é a sua renda tributável, né? aloque até 12% da sua renda tributável no PGBL, na Arca Grão, e aí eu vou pedir para o host... Deixar o um link isso. na descrição aqui. Vamos deixar o um link na descrição e o QR Code na tela. E o que, que é importante? Porque às vezes o cara fala assim: pô, legal, eu achei isso foda, mas eu não entendo o que, que é a Previdência, cara. Eu não manjo. Então você tem vídeo lá no seu canal, vamos deixar também aqui na descrição. É, eu o tudo. Assiste, é um videozão de, de uma hora que você fez, é não foi? Então, um e aí o cara demais. assiste lá completo, entende perfeitamente o que, que é isso, e aí ele vai conseguir deduzir esse imposto aí e se aposentar com segurança. É isso aí. Exatamente. Em resumo, quer pagar menos imposto? Clica no link da descrição. Certo? Só isso. Segundo recado, eu sei que o seminário tá afoito aqui, ele quer falar, mas eu preciso dar esse recado também. Ixi. Que é da Movida aluguel de carros. é ah, importante. A é, Movida, verdade. que foi nosso parceiro aqui todo ano de 2022. Eu sou um cara que assina Movida. Eu tenho um carro por assinatura. É muito bom ter um carro por que, que é o Movida, é, uhum. 0KM Movida, eu tenho lá. Então eu pago uma assinatura, não precisei desembolsar uma puta grana para andar de carro. Muito legal. E o que, que é bom da Movida? É, que você tem vários serviços aqui de acordo com o momento que você está precisando. Então, eles têm aqui, por exemplo, ó, o aluguel do Movida é aluguel eventual, né? Que é perfeito para você que pontualmente precisa de um carro. Vai viajar, vai fazer um negócio ali, vai rodízio, precisa do é. carro naquele momento, curto prazo. É, eu, sempre, eu sempre falei isso para minha mãe. Minha mãe trabalha, ela mora e trabalha perto do trabalho e ela usava o carro uma vez a cada 15 dias para viajar. Eu falei, Ih, pô, mãe, não adianta ficar, pagar um monte de taxa, IPVA hum. e tudo mais. Aluga pontualmente vai fazer mais sentido financeiramente. Então, ah, vê aí, viajar. Eu já viajei final de semana e aluguei vale muito a pena. Tem o Movida Cargo, que é o aluguel de utilitário, pessoal de carteira B. Então, se você alugar um carro maior, fazer mudança, fazer entrega, né? Nossa. Vai usar no seu negócio. Isso é legal. Então você consegue lá pegar também o Movida Cargo, tá? Eu tenho dois carros iguais em casa. Sim. Eu tenho dois Jeeps. é Compass. Com, compas. Compas. Humilde. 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 Humilde, né? Humilde. Lindadão. Humilde. Humilde, blindados são dois iguais. Eu tenho. Uhum. Um pro... Você é humilde Tente. mesmo, Tente. primo. Você é humilde. Só mesmo, né? Você deveria ter humilde um carro não. muito maior. Ó, é, eu, não. eu tenho lá um, um Jeep Compass preto próprio blindado e um Jeep Compass preto blindado da movida. Então Perfeito. eu tenho dois carros iguais. Eu fico com um, a fica com outro. É Isso, sem segredo nenhum. Então eu já, putz, já uso a Movida há muito tempo. É um Até, adianto. Desde antes de a gente ser parceiro, eu alugava lá naquele da JK, uhum. o pessoal tudo me conhecia lá, pegava o um cafezinho, tinha maquinal, tem um carrinho no chão pequenininho que as crianças ficam lá, eu vou lá há um tempão já. Então, muito, muito obrigado fácil, a Movida aí por me atender desde antes de a gente ser parceiro aqui. Tá Bem bom. Igual muito obrigado muito aí, bom pra contratar acho que você não pode esquecer de falar que a pessoa tem que clicar no link da descrição tem link na né, descrição aí o que, que eu ia só falar tem ah. outro plano aqui que é o mensal flex que oh, mas você pega por 30 dias também, e, cara. Tem o, e tem o que eu uso que é o de no mínimo 12 meses que é o de assinatura é muito ah, foda então assim tem isso. pra, todos, Pô, tem pra o todo mundo o cara gosto. vira roxo e não para de fazer propaganda Kaique. É, sim, é, o cara vai tem ficar fazendo fala propaganda até aqui. quando agora cara é, você é, quer saber os planos clica no link tá tudo pelo amor de Deus não precisa ficar defendendo a movida é muito fácil clica assim nesse negócio tem aqui o QR Code na tela e é isso aí, vamos nessa. Agora, vamos pô, ó, o Samizato tá cansado, tá impaciente. Cada semizado foi lá. embora já, tanto que a gente demorou. <laughs> é, é. Eu queria abrir o um programa que é o seguinte: amizade é, você falou aí de 10 mil franquias até 2026? 2000, 2027, 5 anos. Um plano de 5 anos. Você acha que dá para fazer um plano, cara? Pensando nesse mundo. Hoje a gente vive num mundo maluco. Uhum. As coisas mudam. Aqui dentro do grupo, cara, a gente muda as coisas de direção. Tem que ficar ajustando, apertando parafuso. Aí, era isso aqui, não era mais. É, cara, é, é o tempo inteiro, cara. Acho que a gente, é, ainda mais no começo do grupo, a gente teve que fazer isso muito. Dá, dá para fazer, cara, um plano de cinco anos para frente, cara? Quando você tem uma fórmula é, totalmente definida, né? nós temos um core de operação é, que é franchising é um hum. negócio consolidado e consagrado no mundo. É, nós estamos numa rota já de 2010 para 2022, são 12 anos. Nesses 12 anos, eu, eu passei pela curva de aprendizado, uhum. porque eu entendia uh, até 7, 8 anos atrás, por exemplo, que eu que eu sempre colocaria um real para entrar em algum negócio. Uhum. Com um real eu fiz MicroLins, com um real eu fiz Instituto Embeleze, com um real eu fiz Odonto Company. Como assim com um real, cara? É, então tá tudo entrando, entrando com o meu know-how. Um real, ah. inclusive, é simbólico. Quanto vale o know-how do semenzato, essa chancela, todo esse expertise de 30 anos? Quanto vale? Sim. Vale os 50% de um negócio que alguém me apresentou. Mas nessa, nesse modelo, houveram vários erros. Porque eu ainda tinha que percorrer, normalmente, três anos para validar aquele negócio que eu pagava um real. Então eu entrava numa eh, eu entrava numa zona de risco de cada dez negócios hipoteticamente cinco não acelerariam não não, não, não não cairia na graça do consumidor a marca não ia não ia virar um Walkberry não ia virar um Modonto Company não ia virar um L'entreco de Paris não ia virar um Terça da Serra seja o que for então de, meu filho foi jogar tênis no mundo. Eu conto esse, esse ponto porque também aqui tem o lance da humildade, né? Do, do semenzato já com 54 anos, maduro, sabe entender quando é o momento da inovação, o momento da, de reinventar o negócio. E isso aconteceu comigo em 2014, 2015. Meu filho chega da faculdade dos Estados Unidos, ele fez Duke University, jogou tênis pelo mundo, então já chegou aqui globalizado e pronto. E ele levou seis meses dentro do meu negócio, começando lá a estagiar nos, nos níveis mais simples da companhia, para aprender realmente, e um belo dia ele falou, pai, nós vamos mudar esse negócio, você não vai mais trocar o seu know-how por 50%, nós vamos fazer cheque, nós vamos nos tornar um private equity, nós vamos ser um fundo privado e vamos botar dinheiro em negócios que já passaram pela curva, do aprendizado, já estão consagradas marcas que já são desejadas. E a partir daí a gente entra na rota de começar a fazer cheque para o Oakberry, fazer cheque para a Terça da Serra, fazer cheque para Peça Rara. tô comprando na fazendo cheques importantes e relevantes e comprando equities de empresas que já tinham 50 franquias, que já tinham 30, que já tinham 80 franquias. Uhum. Daí, então qual é a fórmula para chegar em 10 mil franquias? A gente acaba de lançar um fundo, um FIP, que é o segundo FIP Semenzato 2, que a gente está captando 200 milhões no, no mercado, onde estamos ancorando com 30%. Né, o nosso Private equity está ancorando é, da família com 30% esse, esse fundo. E a gente quer com isso comprar mais cinco, seis empresas. Isso vai trazer. Um volume não menor do que duas mil novas franquias por grupo. Então já iríamos para 7.500. E um terceiro fundo que vai acontecer daqui a dois anos, né, a gente, ou um evento de liquidez no meio desse curso, a gente faz a terceira ronda, vamos dizer, a terceira, o terceiro momento, o terceiro ciclo de aquisição, e a gente vai para as 10 mil franquias. Então, isso já está mapeado, uhum. já está totalmente planejado, inclusive cada ciclo. Como vai, como vai acontecer e etc. O, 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 a lógica para começar a dar o cheque é para deixar a operação rodar mais sem a sua intervenção? ou? Não. Normalmente, esses cheques, na maioria dos casos, vão para o bolso do empreendedor. Uhum. Porque o franchise, ele não tem capex, ele é leve do ponto de vista de franqueador. Você tem uma marca, você tem um know-how, a não ser que você tenha uma indústria que você precisa comprar equipamentos ou montar um parque industrial. Mas se você está falando de serviços, que é a maioria do nosso portfólio, você não tem investimento. Então, eu vou comprar 40%, 50% de uma franqueadora, né? E vou lá e vou fazer um cheque: 10 milhões, 20 milhões ou 30 milhões. Fiz o cheque, trouxe esse negócio. Esse dinheiro não, não faz sentido ele ficar no caixa da empresa, porque ela não tem o que fazer com esse caixa. Então, ele vai como secundária já no bolso do empreendedor. Eu eventualmente deixa lá um pequeno valor para fazer uma propaganda, contratar o o primo cast para bombar em 2023 uhum. e aí essa verba pode ser utilizada né, já carimbada de, nosso rosto aquele... muito gostou disso né é, eu gostei <laughs> disso de entender uma coisa você falou que você uh, vai fazer uh, um, um fip né um fundo de investimento em participações para você captar recursos e usar esses recursos para investir na alavancagem do seu negócio sim mas num business de franchising, você geralmente não usa um capital de terceiro você não usa... Ah, o capital de alguém que quer investir e montar uma franquia, aí você vai ganhar a taxa da franquia e royalties? aonde que entra esse dinheiro? Esse, di esse dinheiro é para comprar o equity dessas companhias que, que estão disponíveis, estão dispostas a ter o grupo semenzato como sócia para acelerar o crescimento. Ah, perfeito. Vou te dar um exemplo bem prático. Quando nós entramos no negócio Walkberry, ele estava avaliado em 40 milhões de reais. Nós fomos lá e compramos, hipoteticamente, 25%. Uhum. Então, fiz um cheque X. Uhum. Hoje, três anos depois, nós uhum. temos uma marcação de preço do negócio avaliado em 900 milhões de reais. Uhum. Então, de 40 milhões para 900 milhões, a gente cresceu mais de 20 vezes o valor eixo da companhia. Então, o que, que a gente faz? A gente usa esse capital para comprar EBITDA, comprar lucro, Perfeito. comprar a geração de caixa das companhias. Perfeito. Olha só, né? É, o o Semen Exato falou de o quanto a imagem dele, por exemplo, agrega de valor no negócio. Sim. Aí para para pensar, né? Ele entra no negócio e ele aumenta o valor de um negócio. Uhum. E aí tem pessoas que entendem o valor disso, a gente entende o valor Sim. de um semem exato, né? Tem gente que não, tem gente que não entende. Fala, Pô, por que, que um cara desse vai entrar e o negócio vai multiplicar de valor, né? E aí imagina o seguinte: lá em casa a gente tem uma automação. A nossa casa ela é inteira automatizada. Você assim, tem aplicativo, liga a luz, liga a TV, o som, tudo assim, tudo automatizado. E tem uma sala lá em casa. Que é uma sala de servidor e equipamento, assim. É tipo a sala que a gente tem aqui, refrigerada, um negócio muito louco. O primo tem um cara, tem um colaborador de TI, né? Então, é, da tem um CTO lá em casa, né, meu? Aí, bicho, aí em Alphaville esse dia tá chovendo muito, né? Sim. Sim. De Porra, repente. a Alphaville uma chuva de loucura. estragar tudo, né? Alagar. Pô, uns três dias essa semana eu fui jogar tênis e não deu para jogar que tava chovendo. Nossa. Não para de chover essa semana. Aí, esse dia caiu um toró. Lá em casa, e aí de repente, tuf, caiu a luz, caiu tudo. Só que aí esses negócios é difícil, porque a sua é. casa, quando falam que a sua casa é inteligente, a sua casa ela fica inteligente com energia. É. Quando cai energia, a sua casa fica burra. Você não consegue abrir um armário. É. Não consegue abrir <laughs> você não consegue abrir a porta. Cê tem que, que sair que de que celular, sei. acender a, a, é, a lanterninha do celular, é. pegar aquela lanterninha lá da gaveta e sair. Você não consegue abrir a adega. O negócio não Nossa, abre a adega. É uma loucura. É. É. E o Wi-Fi, bicho, não dá pra ver sem Wi-Fi. Não, né? é, não dá. E aí, beleza, aí caiu sei lá o negócio não voltou sozinho, a automação e a gente teve que chamar o cara. Aí o cara foi lá, pô, demorou um tempo para chegar porque estava longe, nos atendeu super bem e tudo mais. Quando chegou ele fez, chegou lá fez pi pi, pi, pi pi pronto, seu Tiago. Falei caraca já já. E aí a gente vai julgar aquilo como sendo algo extremamente simples e fácil. Uhum. Só que o tempo que o cara demorou para chegar lá Sim. o número de casos que ele atendeu, o número de treinamento que o cara fez, o número de trabalho Sim. que ele já fez, o número de dinheiro que ele investiu para aprender tudo aquilo foi muito grande para chegar naquele momento ele fazia algo que parece simples mas na verdade tem um valor muito grande. Né? Então muito se você vai olhar para a vida do seu Exato, foi uma vida investindo. Ele leu livro a vida inteira, ele fez vários negócios, ele quebrou, ele cresceu. Ele aprendeu, ele fez relacionamento, ele leu muito, ele fez curso, conheceu pessoas, fez jantares, investiu um monte de coisa para poder chegar nesse momento, entrar no negócio e aumentar o valor dele. Né? Então, às vezes, a gente olha só para a ponta do Sim. iceberg e existe toda uma é, camada tem, tem, submersa, tem, um, né? tem um estudo de, de, que fizeram nos Estados Unidos da percepção das pessoas para um chaveiro. Reuniram um grupo de pessoas, tinha uma porta trancada, e veio um chaveiro. Aí, trazendo estudo, né? aí ele, ele olhou assim e falou assim. Hum... Aí ele foi lá, tipo, pegou o pegou um negócio do bolso, fez assim, abriu a porta. Chaveiro aí as pessoas falaram quanto que você acha que deveria pagar pelo chaveiro? Eu falei assim: ah, pô, ele veio super rápido, abriu super rápido, eu acho que 10 dólares, 20 dólares. Hum. Aí, com outro grupo de pessoas, chamaram o chaveiro também. Aí ele olhou assim, ele analisou, abriu a mochila, pegou um monte de coisa, é. vasculhou, olhou, procurou o um modelo da fechadura num livro, assim, olhou, aí pegou o equipamento e abriu. Aí a pessoa falou assim, nossa, não, ele é muito profissional, eu acho que tem que pagar 100 dólares para ele, porque ele trouxe um aparato, ele trouxe um equipamento. Não, tipo, a percepção difícil, né? parecia, tipo, meu, o cara é tinha... Fazendo outra coisa Re Resumo, poxa, dá uma... Valorizar, é. puta cara, vai ser Com difícil certeza. aqui. Esse é o é. resumo, Kaique? Não, é Entendi. que é a percepção das pessoas. Então, é. tipo, quem, quem tá no mercado e, e consegue, tipo, ver, já viu a trajetória do Semenzato, viu o que ele fez, o cara tem uma percepção assim: não, é né? o é, que o cara tem, já tem fez. Um, tem um nível de assertividade é. que começa a valer muito, né? Quando você tem. Onde você coloca a mão, você consegue realmente fazer a transformação uhum. daqueles negócios. E a gente já está enchendo as duas mãos de marcas de muito sucesso que a gente acelerou. Então, eu já não sei falar mais, as marcas são 13 investimentos. Então, se você, ah, vamos fazer chamada oral. Não dá mais, né? Pera aí, deixa eu pegar <laughs> a colinha aqui, porque não dá. Né? Mas os grandes números, o macro, né? a gente tem, nós crescemos em 2022, é 25%, num ano difícil, um ano duro. É, foi um ano de endividamento da população, foi um ano de taxa de juros é, absurdo que inibe investimento, foi um, um ano que do outro lado a taxa, a renda fixa está pagando bem, então as pessoas tão, não querem investir, que preferem ficar botando dinheiro para trabalhar sozinho, então você tem um monte de adversidade, de pedras aí, ne, mesmo nesse cenário adverso, a gente conseguiu fazer um crescimento de 25% em relação a 21%, então foi um ano muito bom, estamos projetando, crescer 25%, é, de 25% a 30% em, em 2023, quer dizer, de novo, uma aposta num setor que ele é resiliente, num setor que uhum. onde as pessoas estão buscando oportunidades para empreender, o franchising, eu, eu, eu mudei meu discurso, era 50% de garantia de sucesso, eu estou falando em 75% de garantia de sucesso, Mas vem porque está testado, você, Quando a gente fala aqui, pô, eu nem sei se esse é o número, mas que mirava no faturamento de 6,7 bilhões e tal, isso aqui seria o faturamento das, das é franquias. Um é o das franquias. O que, que é royalties aqui? Normalmente, a gente, chama, a gente chama a palavrinha americana, né? O take rate, que é o que você consegue uhum. extrair daquela rede. Né? Uhum. Em média, os negócios uhum. no franchising. Trabalham com oscilando entre 5% e 15%, que é o que você consegue extrair. Isso tem cadeia de fornecimento, o molho, por exemplo, que você fornece, uma pequena indústria que ajuda hum. a aumentar um pouco o seu rendimento, os royalties, que variam de 5% a 10%, dependendo do negócio. Né? Se ele é muito rentável, você pode chegar a 10% de royalties. Se ele é menos rentável, o setor de alimentação, normalmente, 5%, 6%. Tá? Mas cento tá pô, sei lá, se fosse 10% aqui, você estaria falando de 670 milhões de. Exatamente. E aí, normalmente, você tem taxas acima de 50% de margem e O que, que vale dizer que você tem mais de 50% de, de margem sim, sim. sobre esse faturamento? Tá. Então, é um negócio Ou extremamente já... gerador de caixa. Eu, eu acho Caraca. legal compartilhar com a nossa área de sim. publicidade o seguinte. Ó. Não está vindo é, milhão para um, cá. Um business como esse, de 670 milhões de take rate, mais ou menos, né? E com a margem EBITDA de mais ou menos 50%, tô falando aqui que você tem mais ou menos 335 milhões de geração de caixa. É isso. Ou seja, é muito legal na área de marketing saber que existem 335 milhões sendo gerados recorrentemente. Tem dinheiro rolando. De caixa. Tá, sim. Viu, Lucão? Tá bom? Não, e que um milhão, sabe quanto E um milhão dá 0,3% dessa geração de caixa. Só, nossa, só por uma curiosidade nossa. aqui. Sem um cafezinho. Sem, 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 sem viés nenhum. É, um cafezinho. Qual, qual é a maior, é, qual é a maior, sei lá, loja que vocês estão fazendo expansões hoje que vocês mais investiram em 2022? Então, o, o que tem despontado no grupo? né A gente sempre tem aquele cavalo vencedor, né? É um cavalo que voa aqui. ele sai acelerando. O setor de odontologia, saúde odontolo odontológica, foi um setor que cresceu muito nos últimos anos, né? É, a gente tá, fecha o ano com 2.600 clínicas. Nossa! É um volume interessante, né? É, a gente fecha o ano... Fizemos uma aquisição uh, semana passada, compramos uma terceira marca na área da odontologia, que é a Ortodontic, e a gente está abrindo expansão em todo o Brasil para essa rede. É um investimento uhum. aí na faixa de 600 mil reais e você tem margens na faixa aí de 20% de rentabilidade, com um alvo de 200 mil de faturamento mês. Então, nós estamos falando de um negócio que você bota 600 mil de investimento e você faz 40 mil reais de lucro líquido mês. Hum. Então, nós estamos falando que aproximadamente aí 25 a 30 meses, no máximo, você retorna é o investimento. Quanto que é a franquia? 600 mil reais para você montar uma, uma franquia da, da clínica ortodôntica. E essa franquia dá é o quê? Uns 40 mil de lucro? Ela faz 200 mil de faturamento para 40 mil de lucro líquido. Mesmo. Mas aí, quando você fala de faz 200 mil, isso aí são os top. Não, não, estou falando de média. Faturamento gira entre 150 e 250 mil reais. Então, média. 200 mil aqui é média. A gente está falando de um, uma rede que ela tem hoje, 275 clínicas no Brasil e nós queremos triplicar ela de tamanho nos próximos três anos. Essa é, vamos dizer, é a nossa nova aposta, porque territórios de Odonto Company estão todos ocupados. Territórios da Oral-SIM, praticamente ocupados, sobraram poucas áreas já. Né? Hum, é. e, e aí agora a bola da vez é a ortodôntica, que é especializada hum. na área de ortodontia. A gente quer trabalhar para a família no sentido de uh, alinhadores invisíveis, trazer toda uma tecnologia bacana para a família, né, no tratamento do, do alinhamento do, dos dentes. É, e, e acaba... Vocês tendo, tipo assim, três marcas aí na, na área de odontologia, isso acaba não, não acaba competindo uma coisa com a outra? Não, porque cara, Invadindo praça? Você tem targets diferentes. Né, você Entendi. tem uma odonto company atuando como a clínica da família brasileira, classe CD. Tá. Aquela que... Paga uma parcela que cabe no bolso e recebe um serviço de alta qualidade, tá? Então, nós de democratizamos a odontologia com a rede Odonto Company. São 2.100 clínicas no Brasil. Né? Estamos no Brasil inteiro. Depois você tem uma segunda vertical que só faz implantes, que uhum. é oral sim. Uhum. Outra vertical que é especialista agora em ortodontia. Então. Uhum. E agora eu tenho mais duas verticais para os próximos anos para investir? A gente já está com o M&A na rua buscando Não, mais duas no verticais. Segmento mercado. ou segmentos diferentes? Segmento diferente, são mais duas verticais que a gente quer complementar. Posso falar aqui, por exemplo, uma, uma de ticket alto. Assim como eu tenho o Dont Company atuando para a maioria, eu quero ter uma marca de prestígio aqui em cima, premium, que uhum. cobra ticket alto. Sim, o que, o, que, que, dá, o que, que você acha que daria para a gente fazer aqui no grupo primo? no mundo de franquias, assim. tipo, você acha que tem alguma coisa no segmento de finanças e negócios que daria para gente franquear? Sempre dá, é, é que aí a gente está entrando numa, numa numa seara que é uma startup que você precisa testar, você precisa validar no mercado e vai levar dois, três anos para você ter um modelo consagrado para poder depois acelerar em franquias, né? ah, tá. uh, Mas que tem, tem. Eu concordo que porque você tem um modelo primo que é o seguinte: você coloca, você coloca um, uma pessoa física como um micro franqueado individual. Uhum. Não tem restrição. Ele, ele, é, ele é um, ele é um, ele é um micro empreendedor. Ele Sim. tem lá uma empresa que é só ele e ele vai vender, uhum. por exemplo, serviços. E você pode ter 5 mil vendedores no Brasil. Cada um no município do Brasil representando o Primocast, hipoteticamente. É, Estou um pensando aqui, por exemplo, a gente tem uma, uma linha hoje que chama Equity Mais. Tá? Uhum. É uma linha de treinamento uh, empresarial. Então a gente tem mais ou menos uma, duas turmas por mês ali, totalizando uns 200 mil alunos por mês. Tá bom? Perfeito. Por, por é um mês? ticket por mês. 200 é um, mil alunos. 200. Ah, foi 200 mil? Aham. Uh -huh. 200 alunos Perfeito. por mês tá então Mas assim vamos chegar, lá. <laughs> vamos chegar lá. isso aqui dá mais ou menos pô é um ticket de 15 mil reais por uh, aluno né é... E aí assim, a gente tem uma metodologia própria ensino né a gente tem uma imersão de três dias onde a gente basicamente compartilha o jeito que o grupo primo faz negócio Sim. Tá? então a gente tem uma metodologia padrão a gente tem material padrão a gente tem um modelo de prospecção é, como que a gente faz anúncios e você já está formatado? Está formatado. O material de é. apoio. Tô... Então eu fico pensando, porque assim, aí, o que, que você precisa de estrutura? Você precisa de cara um espaço para o evento, você precisa de um escritório ou você pode fazer essa prospecção da sua própria casa de alguma forma, né e você hum. fazer só o evento no dia em alguma locação, você não tem um custo muito alto. Né, e você tem alguns ativos aqui, como a nossa imagem. Né? Porque a nossa imagem defende muito dessa metodologia, de ter o processo, tem o manual, tem o CRM, tem tudo já pronto. Você acha que esse daqui é um negócio franqueável? É, é, rapidamente, é, colocando Aham. aqui os meus, os meus botões aqui para funcionar Aham. e pensar, eu diria a você que você precisaria ter, tipo, segunda, quarta e sexta, ou hipoteticamente terça e quinta, uhum. que você tem uma programação onde os mestres, onde os o corpo docente que vai distribuir conteúdo relevante uhum. eles deveriam entrar ao vivo e transmitindo ao vivo online para o Brasil inteiro, através Mas... de, um, de uma sala é, de, de web. Ok, tá. É, e por que eu falo isso? Porque boa parte do que essas pessoas compram quando elas compram um ticket de 15 mil reais é estar ao lado presencial, sentindo a energia do corpo docente de quem venceu. E que está uhum. ministrando esse ensinamento. Sim. Então, é uma, eu estou fazendo aqui uma análise muito rápida, a gente não, não se preparou para isso. Então, eu não consigo ver, por exemplo, a mesma aderência de um, uma programação gravada em que Sim. ele vai lá, porque ele pode fazer em casa. Ele não precisaria vir para São Paulo, ele não precisaria ir para Curitiba, nem ir para o Rio de Janeiro para fazer aquele curso. Não, é que a minha ideia aqui é que essa pessoa, franqueado, ele quase que precisaria ter um treinamento para ele virar um treinador também, nesse caso. É, uhum. aí, aí você já está falando de mais, no mínimo, um ano, dois, para capacitar pessoas no mesmo nível <laughs> que você tem os educadores hoje. Esse é o maior desafio. Né? Pô, de um a dois anos. Porque a segurança que você passa. Uhum. A segurança que você e seu time passam quando vocês entram em ação para passar os conhecimentos e o know-how uhum. é muito diferente de é alguém sim. que está treinando que, em um mês de capacitação, ele jamais estará no mesmo nível para transferir aquilo, por mais que você tenha uma metodologia totalmente sim. treinada e preparada. Sim. Eu vou te dar um exemplo: a gente tem as escolas, Instituto Embeleze, tem mais de 200 escolas de cabeleireiro, manicure e pedicure pelo Brasil já há 20 anos. Então, na área de educação, eu tenho um pouquinho de know-how. Foi de onde eu vi. Quando você olha, quem é o melhor. Quem segura o aluno em sala? É o instrutor, no meu caso. É um cabeleireiro renomado uhum. da cidade, que ele já aprendeu a profissão. Eu não tenho que capacitar ele na profissão. Eu só dou a metodologia para ele, mas ele já é um. Ele, ele já é um sucesso como cabeleireiro. Sim, já é conhecido. No aí passo, ele pega né? a metodologia do Instituto Embeleze, ele pegaria a metodologia PrimoCast, ele já é um mini uhum. Tiago Nigo, ele já é um mini treinador que você tem aqui. Uhum. Aí sim, ele pega a metodologia e ele já é um talento natural para transferir esse know-how. Nesse nível, tá? Mas eu fico à disposição para a gente explorar e pensar um pouco mais é, eu essa se essa perguntas um é aí. Eu, a gente pode explorar Sem e ver se tem, um, se tem um business aí. Eu falei, Viés, é posso fazer uma pergunta aqui, cortar um pouco 4, do nosso rosto? Como que você Premitente. cuida do seu dinheiro hoje, se é mais exato? Opa! Pois é, uma boa pergunta. Como, como um empreendedor serial, se eu for usar a, a emoção, eu não teria nenhum real aplicado no banco, hipoteticamente. Eu não teria. Nenhuma reserva líquida. Uhum. Porque quando eu invisto numa empresa, o que eu faço multiplicar por 10 vezes, por 20 vezes o dinheiro que eu coloco nessas empresas, eu seria um empreendedor, um empresário ilíquido. Porque eu teria todas as minhas reservas investidas em equity de empresas. Como eu já tenho uma fatia muito grande, hipoteticamente que mais de 2 bilhões de reais, investidos em equity de empresa, eu já estou num risco muito alto. Então, de. Três anos para cá, eu comecei a usar uhum. alguns eventos de liquidez para criar a minha reserva pessoal. O uhum. que, que é isso? É você ter pelo menos 10% a 20% do que você tem na, su na sua pizza inteira Sim. como reserva líquida. Se o mundo caísse... É acabar a energia hipoteticamente aqui uhum. do Brasil por, por algum tempo você tem minimamente condições Entendi. de sobreviver por algum tempo para dar o conforto para sua família para você não depender só dos papéis porque quem tem equity de empresa quem tem ações de empresa sabe uhum. que hoje você tem amanhã talvez você não Entendi. tenha então, hipoteticamente, se ah. você tiver uns 2 bilhões aí. 10% em... a 20% precisa e ter de reserva líquida. É, então, hipoteticamente, você teria que uns 200 a 30 é milhões isso, de reserva é líquida. Isso. É isso, isso não dá para você operar num nível desse que a gente opera hoje, por exemplo, se você não tem uma reserva líquida uhum. que corresponde a 10 20% Perfeito. do seu ativo ilíquido, que você não sabe quando tá. você vai vender. Claro que você tem dividendos, você tem. Né? Você fez a conta rápida e você viu o tamanho dos dividendos que um Sim. grupo. Esse grupo, o SMZ, então é muito gerador de caixa. O franchising é muito gerador de caixa. Né? Mas deixa eu falar, hipoteticamente, nesses 200 a 300 milhões, como que você. Minha curiosidade é. Né? Porque assim, a gente fala muito sobre como se empreende, né? Agora, hum. nesse valor que é mais líquido, assim, como que você olha para isso? Que você quer geralmente? que eu fale a verdade mesmo, absoluta? Absoluta. 1% rendeu em 2020 um desastre. Caramba. Eu estou falando de três anos, tá? 2021. Rendeu 4%, uhum. desastre novamente, e esse ano rendeu 9,9%. Caramba! Isso é, é o meu portfólio Líquido. de reserva líquida, onde eu tenho 17% em bolsa. Eu tenho. Ainda tenho um pequeno <laughs> risco, né? Porque eu nem deveria ter, eu deveria ter zero de bolsa aqui. Porque eu já tenho já ações negócio. do um monte de empresas, uhum. mas esses 17% você vai naquela empresa que paga dividendos, uhum. que quer vamos dizer, as, as maiores, as melhores do mercado. Depois você tem um pouco em multimercados, depois você tem uma boa parte hoje em renda fixa, não Sim. tem como. 15% está sinalizando para o tá próximo acho. ano, 15%. Muito alto. 15% tá. de renda ah, chega, fixa. Chega a renda Então fixa. veja que foi ruim em 2020, foi ruim em 2021. 2022 foi mais ou menos... Tá, deu para recuperar um pouquinho Sim. porque a, porque teve renda fixa no meio em 2023 agora você fala eu gosto disso e pode ser alguma que me martiriza todo dia só que você precisa ter capital de giro não só para abastecer para vamos dar um exemplo aqui da pandemia Sim. estar capitalizado na pandemia deu condições de dar fôlego para os franqueados fala cara Tá tudo certo, fica tranquilo aí. Nós vamos segurar o rojão, não paga royalties. Uhum. Vamos lá, vamos te ajudar. renegocia o aluguel, aquela história toda que a gente já Total. falou algumas vezes aí. Então, é, isso é muito importante. O, que é, o grupo precisa estar tá sólido, né? Não dá para você, é, você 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 vende segurança, você vende confiança, né? Assim, só para a gente mudar de assunto, mas nessa parte, eu imagino que assim, ó, os grandes empreendedores que eu conheço, eles geralmente eles têm uma veia assim que assim eles gostam de fazer negócio. O talento é fazer negócio. Eu sei que o seu talento é fazer negócio. Você gosta de fazer Sim. negócio? Você gosta de olhar para business, de comprar franquia, de expandir é 10 mil franquias até 2027 e tal. E a parte de caixa, você vê como uma necessidade, né? Mas alguma forma você tem que administrá-la, né? E geralmente não sobra muito interesse para essa parcela do capital, né? Você tem, tipo, é um assessor, um consultor, um family office, um fundo? que Como que você faz Normalmente, eu, eu fui cliente até 2020, final de 2020, do Deep Morgan, que é o meu banco uhum. lá fora, né? É, e aí, por um acaso, ele foi vendido aqui no Brasil. E, e aí, o, o, o fundo, o meu fundo exclusivo, foi caiu no. No, no Bradesco, que foi quem comprou a carteira do Deep Morgan. Uhum. Então, vamos dizer que 21 e 22 foi o ano que eu trabalhei com o Bradesco Private Entendi. e estou lá com um time de assessores, etc. Não. Então, como, como esse não é o meu negócio, eu quero ter alguém que entenda de como é fazer o perfeito, dinheiro rentabilizar, perfeito. como fazer esse dinheiro minimamente, porque nós estamos falando de correção de dinheiro, não é? Ninguém é, ganha é dinheiro aplicando dinheiro. É. é uma é. reserva, você corrige Dinheiro só. E foi é, o que aconteceu nesses três anos. A gente precisa melhorar esse negócio do. Precisa 1 melhorar esse negócio aí, aí né, Kaique. É, mas, pô, mas essa é, realidade. Eu sei, eu sei que o essa... semenzato tem uma grana que se ele deixar no maleiro, numa mochila, já rende alguma coisa pela quantidade, mas. Né, Vamos conversar precisava. disso aí, Semenzato, depois. Né? Ó, olha só, olha, imagina a cena. Eu, semenzato. Tá. Sertanejo. Tá bom. Churrasquinho. Uh, aquela cerveja abrindo na lata, gelada. Sim. Eu, eu sei que você... É. Fazendo é. a resenha. Do fundo exclusivo, hein? E... Se, eu, se, eu, se, eu falar, se eu falar pro semenzato, que, que com, com uma ajudinha que você vai mostrar para ele depois lá, a minha tá melhor que a dele. Ah, vai não fala isso. Para, para, aí, você você, você quer dizer que você investe isso. melhor que o semenzato? Não, não, eu não falo isso. Esse é o é ponto. É é ponto. É eu não é justo. Um novato, se você tem 30 anos de experiência, ele não tem 30 anos de idade, não. Não, não é isso. É que, <laughs> que eu tô falando que tipo assim... Cara, ele? você é exato... Eu, eu, <laughs> eu, eu não tô investindo meu dinheiro. Que afronta. Eu não tô investindo meu dinheiro. Que eu afronta, tô, cara. Eu tô pedindo ajudas pra alguém investir meu dinheiro pra mim. Se tá você boa. mandar seus capangas bater nele, eu vou fazer grossa. <laughs> não vi nada. É, vamos é, na é, hoste, eu, sabe o tipo que eu queria saber? Você puxou um negócio interessante, Primo, que é a questão da franquia do Equity+. E eu queria entender aqui... Vamos supor, o Primo aqui tá assistindo a gente, tem uma cafeteria, ele tem ali uma pizzaria... Tem um, tem um comércio, tem um negócio ali que, que é dele, ou às vezes ele já saiu para o negócio ele tem algumas unidades ali, tem duas, três... Cara, qual que é o momento que o cara tem que tomar essa decisão de transformar isso numa franquia? que é, Ele fala assim, cara... Que ele entende que, cara, na verdade o um negócio aqui, a grana tá em transformar isso em franquia. Quando que é o momento dele fazer isso? Ou quando... Cara, não é para você esse negócio. É, tem, tem alguns indicadores que mostram isso, né? Primeiro... A saúde do seu negócio, né? uhum. o quão rentável esse café está. Poxa, eu faturo 100 mil por mês e estou botando 20 mil líquido todo mês no bolso. Faça uma conta rápida. Bom, 20%. Se eu for franquear esse negócio, eu vou cobrar 5% de royalties. Para ser viável no mundo do franchise, já pense em mais de 200 unidades. Porque vamos fazer uma conta rápida. Meu 5% Deus. de 100 mil do cafezinho ali... 5 mil, cinco reais mil. É? Você não paga um funcionário. 30, se você tiver 30 franquias, você está morto. Você vai, fica com as suas duas, três cafeterias, que tá ótimo. Não, não arrume uma confusão dessa para sua vida. Então, uma coisa que eu tenho dito às pessoas, se o seu negócio não é escalável, cara, tenha três, quatro, cinco e seja feliz, cara. Hum. Você vai botar 100 mil por mês, todo mês, com cinco cafeterias. Você dá conta de tocar cinco... Então, você só vai pensar em franquear quando você vê um diferencial competitivo. Você caiu Okberry, caiu na graça do consumidor. Sim. Pô, aí, é demais, é um né? diferencial Oakberry... competitivo. E se tiver só cinco é. só, sabe quantos é país? países, 35 países hoje, 35 países. Já faturamos mais em dólar e euro do que em real. O negócio já está maior lá Sério? fora do que Oakberry? no Brasil. E estamos Caraca. exportando um produto brasileiro, né, que é o açaí, para o mundo todo. Hoje deve ser, hoje o Okberry deve ser uma marca tipo top of mind, assim, Cara, né, o... de, de, de açaí. Quando você pensa é. em açaí, você não pensa em que marca que você pensa, porque, além assim, de Okberry. Pensa assim, se o Brasil... Para mim, você tinha que... aquele açaí lá da praia, que... É, é o nome, beleza. O nome é açaí até, sei lá. Não é não, é, tá Mas bom. hoje é só o Porque, Kiberi, porque né? eu, eu acho que é uma parada que a galera... Nossa, culinária é muito rica, e nossas frutas do tem muito sabor. A galera lá fora vai ficar Maluca, porque não deve chegar fácil assim. Aqui tem, pode ter 10 opções de açaí. Lá fora não deve ter, tipo, uns business grandes gringo, que, tipo, hum. meu, vai explorar uma parada que não manja. Quer saber que eu ganho mais um presente invocado do Oak né? Eu ganhei ah. um cartão vitalício do Oak O que, que houve com ele? <laughs> Conta, vitalício. Vai, tá na hora, tá na Cara, hora é de um contar. O cartão infinito do Oak Berry. Mas, ah. que, mas que e aí a gente tem um Okiberry aqui embaixo. Hum. Aí eu ia todo dia, pegava o um Okiberryzinho. Aquele Smoofezinho lá Sim, que eu falei. O queberzinho, não sei o que lá. Tá, tá. Aí, toda vez que fazia isso, a mulher tinha que pegar o cartão. Aí ela já começou a decorar meu número lá e botava o nome. Chegou uma hora que eu vi a lista do que ela anotava e eu comecei a ficar pensando assim, pô, como que é o nome do nosso amigo lá? Eu esqueci. georges Georges. O Jorge. George. George. Pô, cara, o Jorge corredor e tal. Aí chega uma hora que eu comecei a ficar pensando assim, cara, o Jorge deve estar vendo... George Frangulis, né? Uhum. É, Frangulis. Cara, eu falei, ele deve estar tá vendo tudo que eu estou consumindo aqui. Tipo, pinga, pinga no celular dele, é. assim, né? Tiago, pegou uma açaí. Tem, tem. <laughs> e eu, fiquei, eu falo assim, cara, esse. Putz, cara, ele deve estar tá triste comigo. Ele vai ficar chateado. Eu falei, vou parar de pegar. E aí eu. Com muita vergonha no coração, eu parei. Não, é, e aí, é mais, esse cartão. Eles, é digno. É quilos digno. depois. Digno. Quilos esse depois. Esse cartão sumiu. Não é, deveria. Não casa. deveria. Então, você deveria pedir outro, porque hum. você realmente é um embaixador, é um, é um ah, cliente. Olha lá, É um mano. cliente que, que, que tem paixão pela marca. Sim. E para nós é um privilégio. Hum. São poucos os cartões, tá? Eu acho que. Hum. Eu posso garantir a você que não chega a 20 os, os Cara, embaixadores bem. da marca. São os apaixonados. Poxa, e, e eu posso só, ter né? eu tenho certeza que se você chegar num, num walkie-barrel tipo, que você não frequenta, assim a menina vai pegar primeiro esse cartão e ela não vai saber o que fazer. Ela vai ficar assim, vai ficar assim. <laughs> assim. Já aconteceu você, isso já? Já. Não, falou isso que a gente né? ganhou um do, do, do Cinépolis lá também. E eu fui no Cinépolis e, e a mulher, mulher pegou aquilo lá ela falou assim, impostor tá tentando se passar, né? cabe é. um fechamento desse... Papo da cafeteria, tá? tá? Que é o seguinte: quanto tempo esse empreendedor levou para fazer essa cafeteria ficar reloginho, bonitinha, cinco unidades ali, e tal? Se ele tivesse comprado uma cafeteria franchising, hum. ele já nasceria Bom ponto. voando, Bom entendeu? Ponto. E talvez faturasse mais e talvez fizesse até maior rentabilidade. Com a segurança de ter uma franqueadora por trás que está inovando a todo instante. Criando uhum. campanhas, vem tudo criar, pronto, inspirando, né? criando Sim. novas fórmulas, cafés é. diferenciados, com aroma diferenciado. Então você tem uma companhia por trás pensando por você. Total. Eu tenho provocado muito as pessoas quando vão empreender. né E óbvio, não é porque eu sou do mundo do franchising. É porque é diferente, é melhor. Ele não tem que quebrar a cara empreendendo, jogar seu dinheiro, às vezes, de puta, cinco, 10 anos de poupança trabalhando e vai aventurar, montar um negócio e jogar aquilo tudo fora. Cara, hum. compra uma franquia de uma marca experiente, consagrada, que vai te entregar know-how, vai te entregar aceleração. É, corta-caminho. É caminho. muito mais fácil a empreender assim. Corta-caminho. É, mais... eu, eu acho que, para é. mim, assim, eu, eu que sou um cara, eu não sei de nada, né? Eu sei o básico para viver na vida. É, é, importante é eu, eu para mim, o que eu vejo de mais valioso na franquia é essa questão de construção de marca, de você que é o cara da cafeteria, ali você não tem que ter um, um time de marketing ou uma agência junto para pensar em como que a sua marca vai se desenvolver, se comunicar né? Com o consumidor. Isso, cara, é, você tem que ter muito dinheiro para você colocar branding, colocar marca na cabeça das pessoas. Então, para mim isso é o ou, melhor. Ou, da franquia. Ou você paga muito caro é. para estar num ponto de conveniência incrível, tipo, será? A gente falava muito Augusta com São João, né? Uhum, uhum. Virou até música isso, que uhum. é você ter uma cafeteria naquele lugar consagrado, Faria Lima com, com qualquer JTK, outra ali, com, em frente o shopping X, uhum. entendeu? Então ah, claro, mas isso você paga caro para ter um ponto desse. Né? E é. franquia, cara, assim, muitas vezes é melhor para o franqueado que até para franqueador, assim, né, cara? Muitas vezes. Porque, cara, assim, o, franqui, o, o franqueador Master, ele fica lá com o Hort. Aí você pega o franqueado, cara, uma margem gigantesca, assim, Dependendo dos negócios, sim. É, cara, cara assim. e, e um bom nome, uma, uma boa franquia tem aquele negócio que, tipo assim, <laughs> às vezes você conhece, vamos pegar o Kiber, a gente tomava muito na JK. Nossa, só que a gente tomava mudou para todo dia só, só que a gente mudou para cá e a gente sabe que é o mesmo sabor vai ser o mesmo ah. processo tem o seu favorito aqui também então tipo meu o... a gente só parou porque a gente estava Como... engordando como é. como consumir. É, porque, mas também, meu, você pega. Almoçando um e de jantando. De coisa, jantando é, é que aí o problema dá, não tá né? no Okberry, é, não né? O a problema estava substituindo refeições por Okberry, né? Não, mas o George lembra que ele falou que tudo bem substituir refeição. O problema é quando você começa a considerar tipo, é sobremesa, é entrada, é não, café da tarde. Mas é, é, é o jeito que pede. Quando você pede três é. vezes ninho. Três banana, vez banana. Cara, eu não sei. <laughs> o George, a gente já gravou com ele. Eu não sei se ele é um cara de Skin <laughs> de Game, cara. Porque ele é um cara muito forte né e bem definido. Ele não Deve comer açaí, cara. <laughs> sei lá. Ou ele come açaí sair Ah, tá mas ó, é ele o Norton falou que come um lá. quilo de açaí. É, verdade, é, é verdade, é verdade. Acho que depende do tempo que treina, é isso. <laughs> Tem isso também, né? Tem uma outra coisa aqui que é. eu acho que é, que é importante. O, o, o Semizato falou assim: ah, o Barry aqui. O Nanicas, né? O gosto do Nanicas é muito bom. Bom, Banofinho. Ah, não, peraí. Banofinho virou não. a minha sobremesa não, top 1. Não, um. aí, cara. Ele <laughs> não, não quer engordar, como é que faz? <laughs> não, não, é, não, é, você não, é sem sacanagem. A culpa o é sua, é sua, é sua é nosso, não, o, o sem exato. O Nanicas é de vocês também? Nanica é nosso, o investimento O Sem não tem uma franquia de, de suco verde. Nanica né? não é do Thiago. Não, ele cara, tem o Enjoy, cara. O Enjoy. É o do Thiago Bravanel. Não, mas não é, O Thiago Bravanel, sócio do Nanica. Cara, não. vou te falar uma parada, papo seríssimo, assim. Seríssimo. Eu não sabia. O que era um Banoff. <laughs> aí... Banoff é uma parada meio sem volta, não, assim. Aí, cara, descobrimos o Banoff. Foi um dia um casal de amigos lá em casa pedindo o Banoff, da Nanicas e tal. Cara. Aí eu falei, cara, o que é isso? O que é isso? Você olhou, é né? uma, você olhou é é pra mais você. mais uma... É mais uma empresa não, do grupo não, semelhante. Que não é. O que é isso? Porque quando você passa, assim, o garfo, cara, ele... ele é, é, é interessante... Sim, nos toca, né? o, o, o movimento é interessante, porque ele primeiro ele <laughs> desliza muito suave. Porque tem tá o. É. Como que é o nome do. O do do doce creme. de leite. Não, em cima o, ele tem. É um creme. O, o creme. O creme com doce de leite. Então, assim, quando o garfo desliza, assim, desliza mais rápido, sabe? Porque doce, aí chega na parte mais durinha, que é o doce de A leite. Crosquinha. Aí você faz uma forcinha pra romper o doce de leite, aí chega na casquinha, na crosta. Na crosta de, ah, de, de biscoito. Aí você arranca o um pedaço completo. <laughs> Quando você arranca o pedaço completo e você leva a sua boca, cara, assim, é uma explosão de sabores. E eu comecei a me questionar, o que é isso? Cara, você não faz eu ideia nunca vi do nada, sucesso é desse negócio em Goiânia, em Brasília. É. Em todo lugar do Brasil que tá chegando, ele tá explodindo não, é louco. de... Mas, mas eu fui descobrir, eu não sabia o que era isso. Aí eu descobri que Banof é banana coffee. Aí eu postei na internet, é o banana coffee. Aí uma pessoa chega e falou, não é banana coffee, é banana toffee. Aí eu falei, cara, como assim? Que que e aí, é isso? Aí eu fui descobrindo toda uma história de que hum. isso daqui. A Malu tinha postado. Que ela ah, falou: ah, é, é banana é. coffee, alguém falou, não, é banana top. é contou que era uma adaptação, acho que, de uma rainha da Inglaterra, que era a sua mesa favorita dela. eu comecei hum. a descobrir o fantástico mundo do banoffee. Eu achei que era meio é argentino, isso. assim, porque vai, vai doce de leite e tal. Não, ó, eu não tô ganhando nada pra falar isso, mas. mas cara o banoffee é muito bom. Não, não. O não banoffee. Banoffee é, um, é, é um negócio meio cara meio complicado ah, agora, cara né? você e, sai e depois é o que, é um é é negócio que você não vai conseguir sair dessa é. vida depois baixo, esse é uma franquia por exemplo de baixo investimento poucos funcionários você opera no delivery com uma lojinha pequenininha e você fatura 150, 200 mil reais por mês. Eu acredito. Mas Porque eu vou falar que eu tô... estou somando, estou nesse faturamento aí. Eu estou chateado com o exato que ele até hoje não trouxe o Green Joy para ah, não, mas isso daí, calma aí. Aí o Semenzato também tem umas que a gente precisa aproveitar aqui e lavar é, roupa é, suja, né? tipo pô, o Green Joy... Semenzato, é. Semenzato. ele mandou várias, vai. Na época da pandemia, eu comprava eu todo, todo Para mim, não mandou. Era todo dia. Eu, antes era Joy, eu comprava todos os dias, cara. Todos os dias. É. Não, Não mas, Green, ó, Joy, Green Joy é um caso à parte. A é gente incrível, tá com cara. as lojas no Itaim, a loja no Brooklyn, todas, faz fila todas faturando bizarro. acima de um milhão de reais, cara. Assim, uma, o Joy? uma paulada. Não, Green Joy. É, ó, tem, tem Green tem Joy, um, onde onde era... Onde sabe era uma... Antigo. Vila Olímpia, Vila Olímpia, ah, isso. Isso. Vila Olímpia. Isso. Ali na Funchal. Cara, faz, é Funchal. Fila, faz, Funchal. faz fila, faz fila de rua. Gomes de Carvalho faz. Que isso? Fala de virar o quarteirão. Do lado da XP, a gente tava fazendo uma visita técnica, eu passei na hora do almoço fazendo, tipo, tinha uma fila aqui e virava o quarteirão assim, ó. Fila gigantesca pra galera entrar essa no loja, restaurante. Essa mas loja já já vai estourar um milhão e meio e de faturamento. Isso, é tipo um rap. É um saudado, rap. Ah, Alimentação equilibrada, saudável. Mas você mandou é Mandei, bom. mas tem bol, tem saladas. É muito bom. Os smuts, é maravilhosos. A mistura de oh, frutas mas... sem açúcar, sem frutas naturais mesmo. Mas aí, aí o, A parada ali é diferente. O sério, que eu, a gente tá falando aqui de, de um monte de marca que a galera gostou pra caramba. Mas assim, o que, que faz a, a, a franquia, assim, na, no caso aí? É, o que, que você acha que, que faz dar certo? É um negócio que, tipo, cara, é o, é o produto? O negócio é o produto? Você falou de algumas marcas, assim, pô, tem algumas que vão muito pra frente, que o negócio vai dar é, muito bom. Cara, é, tem é, outras que não. É, é, é primeiro a paixão do empreendedor que, que leva a criar produtos assim, desejados, produtos diferenciados, né? Uhum. Nós podemos. Posso fazer uma analogia com vocês aqui? O sucesso do primo Primocast, é Analogia é igual. Hum. Como é que faz para criar um negócio com esse nível de desejo, com esse ah, nível de, de atração? As hum. pessoas fazem a diferença aqui. No caso de um WinJoy a criação dos produtos, as receitas é que fazem a diferença. Então eu, eu falo sempre que o grupo SMZTO quer investir em teses que já estão validadas e caíram na graça, nas graças do Tem consumidor. Tem menos risco. Né? Menos risco, porque já validou, já testou. Eu pago mais caro. Mas eu só vou ter os melhores do meu portfólio. Hum. Cara, eu, eu acho que antes de vocês entrarem no Joy, eu lembro que eu ia e era o dono que te servia. Ele estava no caixa, ele falava com você. Ali ele é João Cachoeira. É, ele falava assim, pô, tá tudo certo. Tipo assim, o dono tava muito. E já era meu. A fila é Ele eu adorava, coloca galera. o Marcos e o Fernando, que são meus sócios, fundadores do Green Joy, eles estão na operação até hoje. É. Eles cara... estão na cozinha até hoje, porque eles não abrem mão da qualidade Ô, do produto. Você já. Vocês investem em franquia de roupa? <coughs> A gente, a gente investiu no, na economia circular, que é um brechó, tudo de segunda mão, principalmente roupas, mas tem acessórios, tem móveis, já são mais de 50 brechós tá. no Brasil, chama-se peça rara. Um, ah, conceito peça rara. Que é, um conceito que a juventude, a galera, vamos dizer, o, a geração do momento, é, compra isso hoje como ninguém. Não é, não é ainda, eu não sou o exemplo, uhum. talvez você não seja. Tá? Talvez você tenha dúvida. e Não é, né? Uhum. Então, <laughs> cara, segunda mão. É. Não, eu pergunto a isso galera está assim, comprando muito. A gente muito. não se veste segunda mão. A gente é. Parece que a gente foi no achados e perdidos. É. É. Ó, faturamento, faturamento de 200 a 300 mil numa loja. Uhum. E vou contar o segredinho. Todo o estoque é consignação que a gente consegue uhum. dos clientes. Uhum. Sabe quem são nossos fornecedores no Peça Rara? Que são os clientes, não ah, as pessoas, clientes. a Porque sua esposa você, minha mulher minha filha, qualquer pessoa, ah, olha no seu guarda-roupa e vai ver o que você já não usa faz um ano, fazem dois anos ah, tem que abrir uma franquia disso aqui que vai chegar agora senhor ah, cara. é loucura pisando aqui daqui muito é o processo de reeducação alimentar ali trocar de um com marco. a Maíra. e aí Só ela loucado. faz esse, olha isso aqui ah, aí é loucura é em ser mesato. Ah, aí é doideira em ser é mesato. O, o primo pediu. A gente pode entender. mandar pizza mesmo. Tá tudo certo, é <laughs> ele pediu um rap aí, um crepioca. Tem Mas legal. aí, cara, por que o perguntei da roupa? Porque a gente tem um, um integrante do Times Club, que é o Ivan Pons. Legal, gente boa uma... pra caramba. Você conhece ele? Não. Ele tem 13 franquias. Ele tem é uma marca própria. Ele tem toda então. uma história legal. Que No passado, ele vendia reserva, vende um monte de marca grande. E aí ele decidiu criar a marca dele, Ivan Pons. Uhum. Muito parecido com Hugo Boss, né? são dois nomes, quatro Sim. letras e tal. E aí, cara, ele está dominando algumas praças já, ele está com 13 franquias, cara, um cara muito bacana. Vamos pegar ele como exemplo, tá? ele uhum. tem umas roupas muito legais, a gente tem casaco PromoCast, ele Sim. que faz para gente e tal. Então. Se você fosse investir na franquia dele, o que, que você perguntaria para ele para tomar essa decisão? A, a primeira coisa, né, é quanto, quanto essas 13 franquias custaram cada loja para investir? Então, a primeira coisa que eu pergunto é quanto custa para montar essa loja? Ah, Custa 500 mil. Tá? Qualquer número aqui. Segunda pergunta. Isso eu faço, é recorrente. Tá? A gente vê a, a, são as primeiras análises. Quanto fatura cada loja dessa? Eu quero saber uma por uma, das 13, quanto fatura cada uma. É, porque eu não posso ter uma loja faturando 50, dando prejuízo, e outra faturando 300. Que é o que está né? segurando todas. Né? É, é, quem é o target que compra o seu produto? É jovem, meia-idade? Terceira idade, ou seja, qual é a. Né, quem é o, o alvo, o público-alvo. Depois a gente vai para as análises que são rentabilidade. Né, qual é o seu custo do produto? Se se for mercadoria, um restaurante, se for um produto, quanto custa para você fabricar um produto desse e colocar na loja? Tá, e depois qual é a margem. Né? E, e a partir daí você começa a analisar outras coisas que são adjacentes, recorrência de compra. Não adianta você criar um negócio durante um ano. Você vai ter públicos novos comprando todo dia. Mas se esse público não se fidelizar, se ele não se engajar com, com, com seus produtos e serviços, o ano que vem ele não volta para comprar. E você, por quanto tempo você vai ter clientes novos para vender? Seu negócio vai morrer em algum momento, porque ele não tem recorrência. Então, outra coisa que eu vou buscar, que nível de recorrência você tem no seu negócio? Legal. Então, esses pequenos detalhes aqui, quando somados. Te dá uma equação de viabilidade ou não viabilidade para acelerar aquele negócio. E às vezes eu acho que 13 é pouco, até a gente hoje está buscando até 30, 40, 50 franquias, já que você já tem uma consolidação num nível até maior, tá? E aí vamos supor que passa no crivo. O que, que é múltiplo? Quando entra no financeiro, o que, que você negocia ali? É, o mercado hoje, dependendo do setor, ele permite múltiplos entre 4 e 7 vezes para você comprar num momento desse, porque... Só isso, me Lembre-se, são sete anos, né? O máximo que a gente tem pago no mercado são múltiplos de... O que, que influencia eu pagar mais? Veja bem, eu posso pagar dez vezes? Posso. Se eu entender que no ano seguinte eu dobro essa rede de tamanho. Entendi. É tipo, tem um potencial tão incrível... Então, que, tipo, aí os dez de vai versão. virar sete de novo. Então, é, é jogo de uhum. números. Uhum. Não, não faz muito sentido... Se você vê que aquele negócio realmente o ano, os dois anos seguintes dobra de tamanho, eu posso pagar um pouco mais porque eu diluo esse múltiplo nos dois próximos anos. Mas Te... o mercado pratica isso, tá? Estou falando, isso é padrão de mercado de private equity, tá? Te, teve alguma Tem história Tem muita. É, é cinco, seis, no máximo Mas um oito meses. de franquia, então, né? que nosso segmento não é isso não não então mas de novo depende da geração de caixa depende de tempo de retorno do investimento tem uma série de contas que precisam ser feitas tá mas isso é média de mercado tá claro que você vai falar no IPO no IPO você pode chegar a 15 vezes 18 vezes o seu EBITDA tá então você tem casos e casos eu já vendi várias companhias e participações a 12 vezes ou mas no ano seguinte ela dobrava de tamanho então Pagou 12, mas não pagou, pagou 6, 7, porque é, é uma conta para inglês ver só, porque no ano seguinte se ajusta para o múltiplo baixo. Você tem algum caso dentro da, hum. da companhia que, tipo, só precisava de um ajuste para dobrar e vocês conseguiram entrar para dobrar? Ó, um exemplo que eu gosto de contar, né? Que, putz, é, e é recente, estamos falando de três anos. Nós entramos, compramos a companhia Oral Sim, ela fazia é, de implantes, né? Ela tinha ali umas 130 clínicas. A gente levou ela para quase 500 clínicas esse ano, em 3 anos. Ela tinha, eu vou dar um referencial, ela devia fazer 4 milhões de EBITDA, ela vai fazer, vai entregar esse ano 60 milhões de EBITDA. Então, deu 15 vezes. A gente multiplicou em três anos, em 15 vezes o, o valor da companhia. Que então, entendeu? Qual que é o seu playbook? Comprou a companhia, você chega lá dentro e faz o quê? Assim? Você deve ter um playbook padrão, né? Primeira regra em franchise: você não, você não pode destruir valor, você não pode destruir DNA. primeira coisa que eu faço é preservar o DNA da companhia. Manter sócios fundadores. Então, vamos, hipoteticamente, eu comprei 40% do Primocast, beleza? Opa! Primeiro dia, eu já falou umas três, quatro meses, né? É. Me chamou a atenção. Agora você... Segunda-feira, nossa reunião de kick e vamos lá, vamos começar a trabalhar juntos, né? Primeira coisa preservar o time, preservar tudo aquilo que é sucesso no negócio. Eu vou ter que continuar trabalhando. Tá. Então você já, você já entendeu que você não vai levar o checão tá, na largada. Pior, né? Vai ter que, porque porque o futuro desse negócio passa pelo know-how e pelo expertise e pelo DNA que está nas mãos dos sócios fundadores. Uhum. Né? É diferente quando você compra um negócio que ele é igual e você desmonta a estrutura, hipoteticamente duas fábricas. Uma fábrica que faz camisa, outra fábrica que faz camisas. Você não precisa de duas fábricas. Então, você compra aquela companhia, no dia seguinte você tira todo aquele. O de todo o custo de existir, todo o custo operacional, e você passa a fazer com um custo só, com uma empresa só. Você já economizou quantos? Milhões, às vezes, Sim. Né, nessa operação. Então, quando comprei primo cast, 40%, entrei aqui, vou acelerar tudo aquilo que vocês já fazem muito bem. E vamos abrir uma expansão, seja franquia, seja internacional, seja o que for, que é tudo aquilo que já está mapeado durante o nosso tempo de namoro. Lembre-se que leva um ano de namoro. Ortodonte, que foram três anos de namoro. Nossa, mãe, Olha só, três, três anos. anos. Né? Ah, Muda muito a Sim, um ano de namoro para a gente conseguir, um ano e meio aí de namoro para conseguir chegar e o dia do, do <laughs> sign, do fechamento. É. Então tem. Deve ser uma ida e vinda de número absurda, tem, né? Tem, tem um não, trabalho. E, e tem um convencimento. Não, negociar também, com né? o semenzato não deve ser fácil, não, imagina. <laughs> Mas é eu, bom ter eu, ele do eu, seu lado negociando. E eu acho que assim, ó, vamos pensar aqui. O Exato compra o Primocast, hipoteticamente, 40% aqui. É, aposentou todos nós aqui. É, aposentou todos nós aqui. Comprei um prédio hum, na finalidade. Tem da minha que casa. pensar aqui que são clientes. Quantos, quantos mil seguidores que a gente ganha todos os meses? É, né? Tem que pensar nisso. São muitos. Certo? Então é. tem vários clientes. Uhum. É, vamos supor aqui. E o que, que é legal, como o semenzato ele tem uma holding com outras marcas, ele pode aumentar também a receita do Primalcast já ah, colocando marcas. Esse, esse rapaz da é inteligente, holding. viu? Porque Cara, ele é já um... olhou 100 milhões em média é. sim, ou mais de fundo de marketing que estão girando aí. Sim. Né? Se falar que 5% desse valor vem direcionado para uma sim. companhia dessa, você já está falando que você injetou 5 é. milhões de Caraca. faturamento no ano já no, no, no primeiro dia, sim. viu? Tá, tá vendo? É um minuto. Então, gênio. assim. É o plano perfeito. É o plano perfeito. gostando o pra... outro aqui já. É. assim... E eu, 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 o Lucas sabe o que eu só faço. Pra eu aparecer aqui de roxo, com um boné, com passarinho, é, um a a é, é um minuto. A gente é um minuto. É um minuto. Mandou aqui o puxo. Vendido, vendido. Eu caí aqui, cara. Puxa, esquece. Mas é, aí. Tô aí, disposto aí fica, a engordar 10 quilos. Fica uma, uma pergunta, Deixa né? No final de tudo isso. Onde é que tá o segredo, né? De tudo isso... Eu acho que parte... O, o Tiago já... Já até falou aqui... Que é... 30 anos... Empreendendo... Então... Quando... É, essa marca... Que está há vinte anos no mercado... Mas não... Não dominou o Brasil inteiro... Ela, ela pode crescer muito mais... Ela se conecta com... Um ecossistema de SMZTO hoje... Com esses 30 anos de know-how... Com, com essa chancela de, de negócios de sucesso... No dia seguinte... O telefone dela começa a tocar... O site começa a cair, investidor querendo comprar franquia, porque teve uma notícia importante para o mercado que esse grupo vai passar a fazer parte de um grupo que realmente tem seriedade, tem compliance, tem governança, né? E vai fazer esse negócio realmente crescer. É isso. Muito bom. Isso aí muito bom. É, é o seguinte, eu tô vendo que você tem um livro aí, Semenzato. Pois é. Livrão. Caraca, que olho de águia. eu trouxe, trouxe. trouxe o águia. Tava de olho, né? Ele tava carecendo, ele tava, cara. Tá, tá saindo <laughs> conhecimento daí. Esse aqui é o seguinte: você pode tudo, né? A essência hum. da minha vida tá aqui: a história do Semenzato. Ah, é a sua história aí. A minha história, é a legal. minha biografia contada com ensinamentos, né? Uhum. Por que, que eu tomei tal decisão em, do, em 99? Por que, que eu tomei... Como que foi a minha quebra em 94? Como que eu saí da situação adversa de uma falência? Então, aqui eu vou dando ensinamentos e vou mostrando para o jovem, principalmente, que está começando e acha que ele não tem oportunidade, ele acha que ele não pode mudar o status quo da vida dele. Eu sou o exemplo de um garoto que saiu da comunidade de Lins, que vendia coxinha com 13 anos de idade, e que se tornou o maior vendedor de coxinha da história. Porque comprei um fusquinha em 1962 para a família vendendo salgadinhos. Hum. Né? E depois, o melhor copiador de Xerox. Aquele cara que queria fazer a cópia ficar melhor que a original. E entregava para o cliente uma cópia melhor no balcão da copiadora. Aquele cara que se tornou o melhor programador que a região de Linz teve na história. Aquele cara que foi o melhor professor de programação de computadores que Linz teve. E que fundou a MicroLins, que se tornou depois a melhor escola profissionalizante de informática do Brasil. 500 mil alunos ativos, 750 escolas, quando vendi em 2010. E de 2010 para cá, eu resolvi, através dessa primeira história, multiplicar esse talento, levar a oportunidade para as pessoas poderem, através desses meus ensinamentos, chegarem ao sucesso. E pode ser um executivo de sucesso, você pode ser um diretor de venda de sucesso. Você pode ser o maior empreendedor do franchise? Então você pode tudo. O que eu muito quero bom. levar de mensagem é que basta você ser o um melhor em tudo que você fizer, você será número um, você será campeão, você vai vencer. Né? Então, se você pode tudo, tem uma simbologia muito importante. Mas ó, eu, calma aí, tenho que te perguntar um negócio. O que você falou é meio verdade. Se você for o melhor, você vai. É, qual, que, que se que você diferenciar. Falou, se diferenciar. Mas isso daí. Pô, faz sentido. Mas a dificuldade é como ser o seu melhor. É, aqui tem capacitação. Aqui uhum. tem como você adquirir os conhecimentos necessários para você crescer. Não é e jogar pela, pelada no sábado. Entendi. Não é ir para o baile na sexta, na quinta, sexta, sábado e se deixar vai domingo. Houve uma entrega aqui para ganhar conhecimento, trabalho, sofrerem. Fez hora de almoço. É, a gente fala resiliência, na palavra é lindo de falar. Eu quero ver alguém. Estar com o oficial de justiça na sua casa para fazer uma penhora do baú de brinquedo do seu filho e você ter capacidade de, no dia seguinte acordar e falar: Eu vou vencer, isso aqui não vai ser o, o problema maior da minha vida, não. E você vai lá e supera tudo isso. São pedacinhos que vocês vão encontrar nesse livro, de uma história verdadeira né, que teve muito, muito, muito sacrifício para chegar aqui. Mas ninguém vai vencer se não passar por sacrifício. Ninguém, ninguém vai vencer se não pagar o preço. Caramba. Você não chegou aqui à toa. Primo Quete não é esse sucesso todo que caiu do céu o sucesso para ele. Você trabalhou para chegar aqui. Vocês ralaram. É. O que, que você acha que foi o preço mais alto que você pagou aí para chegar onde você chegou? Cara, são vários pontos, né? Mas o preço mais caro foi ficar cinco anos sem poder trabalhar com o meu nome de 94 a 99, 95 a 2000, vai 95 a 99, 2000, quando eu tive, eu, eu fui falido e tive que ficar com meu CPF cancelado, operando cartão de crédito nome do meu pai. Por sorte, meu pai chamava-se José Pereira Semenzato. Então, José Carlos Semenzato. Passava meio... Às vezes o cartão vinha só José Semenzato, parecia que era eu mesmo. Mas o cartão era do meu pai, eu usando. Eu não tinha nome para usar. Então, eu tive que criar uma empresa em nome do meu pai da minha mãe, operar por cinco anos, Entrar no mundo do franchise para recuperar todo esse tempo perdido e pagar o passado para em 2000 me reabilitar e poder voltar a ser empresário de novo e botar meu nome no contrato social. Você quer um preço maior do que esse para se pagar? Você tem que viver anonimamente durante cinco anos? Porque você não pode mostrar o seu CPF. É humilhante isso. Esse é um ponto que diferencia muito o Brasil. Por exemplo, dos Estados Unidos, onde o fracasso ele é louvável, ele é aceitável, porque você tentou, quando ele não tem má fé, né, que fique claro. Uhum. Então, o fracasso por tentativa, você ter quebrado, é louvável. No Brasil, é, é ridicularizado. É virou uma, virou uma bola de ferro na sua perna. Entendeu? Então, aqui a gente teria que ter leis que te coloquem numa posição muito mais rápido para você se recuperar. Porque você não pode ficar cinco anos, como é que você faz? Você vai cuidar da sua família, você vai. Claro que, de novo, o brasileiro vai lá e encontra caminhos, alternativas. Por sorte, eu tinha um negócio bom também, né? Porque se fosse um negócio ruim, como é que recuperaria? Cara, isso. isso e. Tudo eu isso pa... aqui, ó. Eu passei por uma situação uma vez também, e, pota, viralizou uma polêmica e tal, que estava usando. Uma... Aliás, uma outra pessoa próxima estava usando o meu nome, assim, né? É. E aí. É, e, e eu acho que é natural, porque parece que as pessoas falam que é um negócio de outro mundo e tal. Não é. E, cara, aí na época eu fui pesquisar, né? O, o ponto é: quando você é uma pessoa exposta, uma pessoa pública, você nunca pode errar. Né? É, você não pode errar nas, nas mesmas coisas que os outros erram. Você tem, você tem que ser perfeito, não é? As pessoas esperam isso de você. Então, as pessoas estão fazendo um monte de besteira lá atrás, mas se você faz uma pequena besteira completamente. Muito pequena perto do que os outros faz daqui é o fim do mundo. E aí eu fui pesquisar na época, e eu não lembro se é bem a estatística, mas era algo como mais de 50% dos brasileiros, de alguma forma, já usaram ou usam é, CPF, nome de familiares, amigos e etc., por causa desse tipo de problema, assim, é uma coisa é super comum. É, né, minha, cara? Mãe, minha mãe é humilhante, abriu... mas é super comum. Minha mãe, né? quando ela faliu, ela abriu o segundo salão dela com, com o meu CPF. É, né? Porque ela não conseguiu. usar tem história dessa, não cara? Conseguia. Todo mundo isso aí é foda é. É, eu, isso aqui é uma pergunta que eu quero fazer para os dois Kaique lógico pode responder o que ele quiser aqui também <risos> sempre <risos> né é, que tipo de negócio quero saber dos dois aqui vocês não acreditam cara você fala assim mano hum, isso é legal isso aí eu não entro Poxa. nem fodendo. Então é uma coisa mais simples do mundo dinheiro fácil uhum. não existe dinheiro fácil aquele negócio que promete quando quando gente isso aqui vale para todo mundo isso é um ditado muito comum. Quando a oferta é demais, o santo desconfia, não é isso? Não tem milagre. Quando vem, vão contar para você que você não precisa trabalhar, que você vai fazer 10% ao mês, cara, é óbvio que tem um engana trouxa por trás disso. Vocês não podem cair nisso, jamais. Não, compro aqui uma cota da minha empresa, umas coisas assim, bizarra que rola hoje na internet e que muita gente cai como um patinho, cara. Não tem ideia do que tá fazendo. E vai lá e põe dinheiro na conta da pessoa lá, entendeu? E aí? Meio esquisito. O ah. que, que você foge, primo? Cara, eu fujo, mas fujo com muita força <laughs> com muita força de negócios que misturem três pilares. É. Um negócio que tem uma cultura do faça o que quiser, tanto faz, trabalhar, cara, da onde você quiser, a hora que você quiser, como você quiser, numa boa, o negócio é ser feliz e tal. A gente tá vendo que, a, que a, nesse ponto, as grandes corporações que se formaram, retomando, o Facebook, né? Twitter, os Tão caras retomando. foram dando essa. Então agora, o rádio é mais curta não, com isso. Não acredito. Não acredito. Né? Claro que, às vezes, em algum contexto, etc., que pode fazer algum sentido, mas assim, junto das outras coisas que eu vou falar para mim não existe. Isso uhum. daqui. Junto de um business que roda em cash burn, ou cash seja, burn. é um negócio que está queimando caixa com a desculpa de estar crescendo de forma acelerada, tá? E aí você mistura isso daqui com um business de ticket, ticket baixo e alta tecnologia, para mim essa tríade aqui é, assim, eu não, <coughs> não ouvi dar certo. Esse negócio do não ticket baixo a gente está vendo até é, própria Netflix, as, as próprias ah. empresas de subscription muito grandes, que a gente fala, nossa, esse daí é o um negócio e tá, tal. Os caras sofrendo. Eles estão sofrendo. Então, quando você pega o Netflix, Netflix é uma empresa que gera caixa, de certa forma. Sim. Só que o que está acontecendo? Você está vendo várias empresas tendo que reconquistar, de alguma forma, a cultura que trouxe elas até aqui. Né? Então você vê, o pessoal pô, pega o Twitter, pega o que está acontecendo no meta e etc. Assim, acho que dessas três coisas, assim, o mais nocivo é, é essa cultura aqui. É a cultura que acaba quase que considerando quase como se o capitalismo fosse uma coisa errada, quase como se vender fosse algo ruim, algo demonizado. Né? E, e quando você tem uma cultura de fazer acontecer, de trabalhar, e, e como um pilar importante na sua vida, você vai dar um jeito de dar certo. Né? E você vai encontrar novos caminhos de vender, você vai se incomodar com a falta de resultado. E você não vai olhar para a falta de resultado e vai se vangloriar uhum. pelo excesso de, é, de vale, sei lá, alimentação, vale massagem, vale não é. sei o que lá Levar que vai. Levar o cachorro para o cachorro pro escritório. Cachorro para o escritório e tal. Então, assim, cara, eu adoraria que essas duas coisas pudessem andar em conjunto. Mas eu acho que existem as exceções que funcionam, mas uhum. a regra, na minha concepção, é que isso daqui é extremamente danoso. E aí você começa. A, a viver aquilo que eu falo, a cultura do direito de tudo e a cultura da falta de responsabilidade. É, né Tem que ter aquela mescla lá que é, são coisas pontuais. Por exemplo, a gente tem, pô, tem uma festa incrível no final de ano, Animal. tem a um de copa. Não, tudo. cara, mas eu sou, mas tem que trabalhar. Eu sou extremamente feliz ah. aqui fazendo isso. Mas, mas, mas é que eu quero a pessoa que seja feliz trabalhando muito, não a ah. pessoa que fique triste trabalhando ah. muito. Porque aí não é, não sim, é a pessoa que eu sim. quero trabalhando assim para os recursos que estou de uma forma é. investindo não é a pessoa que eu quero administrando os recursos que eu estou colocando entendeu então é, é delicado esse ponto cara Sim. mas eu acho que o tempo mostrou que isso daqui se sustentou no momento de excesso de liquidez e taxa de juros baixa uhum. quando você vem para o mercado real isso daí cara é. é uma realidade. o Elon que fala... ele abriu o capô do Fusca lá do Twitter lá. É. Não, Na hora que ele cê foi viu? ver o que tinha lá dentro. Você né? viu barata voando pra todo lado, passando um monte de coisa aí. É, cara, é, esse negócio, negócio. Do, do estilo startupeiro né? é, é, é meio é legal, né? do, do faz o que você quiser, aqui traz vai... a sua planta pro escritório, faz tudo, uhum. sei esse... Mas Não. aí, né? Duas horas de videogame, responde pontos de dois mil e vem É, embora. jogar fliperão, tem que é. ver, isso aí é complicado. Agora, fazendo contraponto, o, o que negócio que eu investiria, o que eu olharia, é. etc. é um negócio que tem um modelo de vendas muito assertivo. Você um tá nessa agora vendas. do modelo de vendas. É só modelo de vendas. Que a gente sabe por quê, cara? Porque no final das contas, é, eu já vi de tudo. Vi gente reclamar, sabe que eu vi poucas pessoas reclamarem hum. de um ambiente onde você gera muito caixa? Porque quando você gera muito caixa, a festa de, fim de ano é legal. Sim. O PLR é bacana. É lógico. A gente isso. pode é investir mais aqui no Ó, local. O salário é bacana. Semana e gera caixa? Semana passada a gente promoveu dois executivos a sócio da, do grupo SMZTO e a gente tem um plano de cinco anos aí que outros executivos vão se tornar sócios. Então um modelo que você valoriza realmente as pessoas e as pessoas. Eu, eu a frase que eu uso muito. Não seja um empregado, não seja um uhum. assalariado. Independente de você ter um registro em carteira, se comporte como dono, se comporte como sócio. Uhum. Busque resultado naquilo que você faz. Uhum. Porque nós vivemos de rebítida, nós vivemos de lucro. Uhum. Uma companhia, um negócio que não gera lucro, ele não tem valor e ele não prospera. Ele não gera riqueza. Sim. O ambiente fica ruim. Total, cara. Né? É, Total. É, é, sabe aquele negócio de, tipo, quando você. Tá na academia e você começa a pegar firme na hora que você vê que você tá emagrecendo, você fala assim: ô, oh, agora. Aí você começa a ir mais, começa a alimentar mais. Quando você tem uma visão de você falar assim: cara, tô gerando coisa pra caramba no meu trabalho, olha que olha que trimestre a gente fez, olha que Black Friday a gente fez. Ah. Isso dá uma motivação muito Isso. forte, cara. Eu, eu acho que não tava na. Tava numa reunião de board, aí eu um negócio. Não, que você eu não acredito. me chamou porque você achou que eu não, minha opinião não valia nada. É, tem um pouco desse ponto também. <laughs> <Ai, cara>, você... <laughs> pena de vocês é muito valiosa. É, é valiosa demais para eu compartilhar com outras pessoas. Não ah, Pode entendi. confundir tudo. Tá bom. Cara, é uma conclusão que eu estou chegando, que é a conclusão do seguinte. Eu acho que uh, as pessoas que estão construindo, construindo a sua jornada, as pessoas que estão que elas são sobrecarregadas com coisas para fazer, mas elas não estão sentindo que estão estagnadas, ou seja, elas estão crescendo. Vendo perspectiva e ganhando mais dinheiro, eu acho que elas desenvolvem amor pelo negócio. Isso. Faz então sentido. eu vejo que eu fui assim. Faz eu cresci sentido. assim. Eu, eu, eu sobrecarreguei a minha vida de trabalho. Uhum. Só que eu via que eu estava crescendo. Então, e então essa junção. É quase hum. como, pô, dói malhar. Aí você vê <laughs> os caras adorando malhar. Eu acho que é um, é um pouco disso. É. Ah, então você sente esse tesão. Combustível. Mesmo. Gera paixão. Agora, a pessoa que está sobrecarregada e estagnada, ela não vai gerar paixão pelo negócio. Ela vai gerar cara, aversão ao negócio, ela vai sair, ela vai reclamar, etc. E uma pessoa que ela não está sobrecarregada e, de alguma forma, ela não está vendo perspectiva, ela também vai sair do negócio. Então, o, o que eu tenho percebido? Eu tenho perce, percebido que as pessoas elas precisam. De um local que permita que elas cresçam. Então elas preferem estar em um lugar que está crescendo do que estar em lugar que é grande. Então a pessoa sobrecarregada, mas vendo a perspectiva de que a vida dela vai mudar, vai ser transformada e ela está evoluindo dia a dia, mês a mês, ano a ano, essa pessoa se apaixona pelo que está fazendo. É vocês. Sim. Vocês, vocês trabalharam para caceta, vocês também trabalham para caramba. Sim. E só que vocês veem em perspectiva. Tem um momento Total. bom, tem um momento ruim, mas aí você se apaixona pelo negócio. Total. Pode ver que as pessoas que acho que mais ganham dinheiro hoje, né, de uma forma mais empírica dizendo. São essas pessoas que, cara, sobrecarregaram a sua vida, suas costas com muito trabalho, uhum. mas elas então, sempre cresceram. Sim. Entendeu? E aí elas desenvolveram essa paixão pelo empreendedorismo. Cara, 30 anos empreendendo, eu não vi o tempo passar, essa é a verdade. É. Cara, fluí bastante, viajei, viajei o mundo. Né? Eu, eu realmente não sou um workaholic daqueles que. Puta, é só trabalho de domingo a domingo. Eu sempre é. consegui encaixar. Né, um, uma musiquinha sertaneja. Mas em também, algum momento um você fez isso. Semana. Em algum momento não, você trabalhou de domingo a domingo. Pelo menos 10 anos de, de então pronto. de, tá, 90, tá de 91. E eu, até o foda é que um cara de 22 2005, anos ele acha que não tem que fazer isso. Não, 15 anos foi de domingo a domingo. Mas, mas, eu tenho, mas eu tenho certeza: se você tiver no churrascão e o telefone toca, você fala assim: vixe, sei lá, é meu CTO, você fala, meu. Vou parar um pouquinho aqui e resolver não, esse problema. Agora é, tem uma galera meu que. Tipo, tempo, meu, meu tempo-resposta. É, é, é guarda só no, no WhatsApp. É, e meu tempo-resposta é online. A única. Eu estou atrasado com, vamos dizer, o tempo que a gente está no estúdio gravando. Sim. Fora isso, eu sou online de domingo a domingo. Uhum. Perfeito. Tá. É, agora é o Cão falou um negócio: ah, mas às vezes o cara tem 22 anos e acha que não precisa trabalhar. O cara não tá errado, não, Lucão. Ele não tá. Errado. Você acha que não? Eu acho que não. Mas aí ele vai ficar meio, sei lá. Não, então, mas, mas esse que é o ponto. É, uma coisa que eu descobri é o errado não é ele, é a gente. Essa em achar que ele é obrigado a fazer isso. Agora, qual que é o ponto? Ele se entender que ele está priorizando outras coisas na vida. Mas essa é a nossa oportunidade. Então, assim, quando ele tiver com, sei lá, 30, 40 anos, ele vai pro lado, ele vai falar assim, pô, eu curti minha vida. Só que esse cara talvez não tenha liberdade de poder fazer o que ele quiser, uhum. não é? A gente. Prova, tem mais chance disso acontecer financeiramente falando, porque a gente se dedicou mais a isso. Mas com 54 a anos, quantas é? pessoas podem com 54 anos perfeito. se dar o luto e falar vou me aposentar hipoteticamente? Nossa, perfeito. Por Ó. isso que eu digo, eles não estão errados. Eu só acho que é improvável que eles possam se aposentar cedo. Eu, eu não quero jogar é querosene na, na sua fogueira, mas meu Deus. quanto dos amigos que você serviu quando você estava trabalhando de barman nas baladas, você vê hoje, tipo, meu, Sim. CEO de uma grande empresa ou coisa do tipo... Ah. Porque os caras estavam é. tava em outro jogo ali. É, eu tá. vi, muitos deles, acho que a maioria, estão em grandes corporações é. ganhando um bom salário. Mas um bom salário numa uma grande corporação não te permite é, a, ser livre. É. Não te permite. Vamos supor, eu tenho 32 hoje. Eu sempre fui mais novo. Então, eu devo ter pessoas que estudaram comigo com 33, 34 anos. Vamos supor que você não ganha um salário hoje de 25 mil reais. Sei lá. Claro que vai ter algum outlier e tal. Mas vamos supor que é 25 mil, que é um baita salário. Um baita salário. Entendeu? Saláriozão. 25 mil, você, cara, você, não, você tá longe de se aposentar. Longe, longe, longe. Muito longe. O hum. o cara provavelmente é 20, ele, gasta, ele gasta 23 ou 25 O 26. cara que é 25, pô, tá ali construindo família, tem um padrão de vida realmente bacana, condizente com o mundo corporativo, vai sobrar o quê? 5, 10 mil reais por mês? O cara com 5, 10 mil reais por mês, se ele guardar 10 mil por mês, no final do ano vai ter 110 mil sem investir. Sim. Pô, cara, se for investido aqui em 10, 20, 30, 40 anos, o cara vai ter alguns milhões que são uma boa grana, mas não vai dar para você se, se aposentar. Então assim, cara, isso que ele ganha 25 agora ganhava muito menos antes. Então para o cara poder atingir a liberdade financeira, bom, o cara precisa investir, bom, o cara também precisa de alguma forma estar tá num ambiente meritocrático, sim, né? Sim. Assim, sim. Sei tá... lá, é difícil, né? É exatamente. Não é fácil. É... é que a gente olha parece que é fácil, né? De alguma forma a gente deu uma mistura de sorte. Né? Uma mistura de muito trabalho, uhum. é essa expôs, sim, de... né? competência, a sorte, a competência né? cruzar com as pessoas no meio do caminho como você é me exato, Opor... dar algumas oportunidades. Mas... mas realmente não é fácil, não, cara. Atingir o que a gente atingiu não é fácil, não, cara. A gente é... tem é muito. Bom, tem uma solução para tudo isso, tá? Livrão. Livro do seu. E o melhor: toda a renda são 20 mil exemplares, foi primeira edição, é. 20 mil livros, toda a renda vai para o. Instituto Gerando Falcões do Idulira, que era aposentar que legal, as favelas pô. no Brasil. Então, gente, isso aqui tem muito a ver de onde eu vim. Uhum. Então, aposentar as favelas do Brasil é algo como assim: gerar oportunidade, capacitação, mostrar para o jovem da periferia uhum. que ele pode mudar o status quo da vida dele, ele pode ser alguém relevante amanhã. Só depende dele. Nós, uhum. nós só vamos dar aqui o, o empurrão. Uhum. O resto é com ele. Como faz para comprar esse livro aí, Semenzato? Todas as livrarias, tem o um link lá no Instagram do Semenzato, também tem um link, que você compra. É, a Amazon, você recebe em casa. Perfeito. Tá bom. Então, link da Amazon, né, Lucão? Deixa é, o link da Amazon, vamos deixar da Amazon. Não, Pega pelo link do Semenzato que aí ele ganha ah. lá a porcentagem. É, é, vou ganhar um seguidorzinho <laughs> também. É. Bom. Não, mas, não ganha mas... nada. Dinheiro não, mas eu ganho um seguidor. Ué. Mas não compra um livro, compra 10. É. é. Meu, compra é. presente pra paralela. É. Compra 10 e distribui, pô. É dezembro, chega Natal, você não sabe que dá Natal. O oh, presente Natal. Baita é bom. livro é. pra dar de ah, presente. Compra 10 e distribui. Se você comprar 100, você pode vir assistir aqui um Primocast. Se você comprar 100, você mandar o um comprovante, você pode vir assistir um Primocast aqui. Cuidado, hein? <laughs> Cuidado, tem, tem 20 mil unidades. Não, e até ah, acho que eu tenho uma. Tem 200 pessoas no máximo que podem fazer isso. Tem uma Cuidado. ideia, se vocês quiserem usar também, é. fazer uma. Cabe duas pessoas. Fazer uma campanhazinha, porque é. é legal. Eu, eu, eu realmente estou querendo incentivar, fazer esse livro chegar na, na mão das pessoas. A gente pode também fazer um, um sorteio de 10 lógico ah, Vamos concurso, fazer. Cultural, concurso Vamos cultural, cultural como que coisa? é o concurso cultural é, Lucão concurso cultural hoje você vai lá na foto do episódio que está no Instagram do arroba é marca um amigo que precisa ouvir esse episódio é, e pronto E você já está concorrendo que maravilha e, e, ó, né? dez Faça livros assim. dez livros autografados aqui Uau. faço um por um nominal aqui aos boa. ganhadores tá isso aí boa o esqueceu ser exato Tem eu, civil eu, civil sem... é, eu é, queria é, fazer uma, eu queria fazer uma pergunta final aqui para vocês essa Depois do concurso eu... cultural? Depois. É, ele Não, quer, é uma mudou. aqui para retenção. Ele, é o host, ele manda retenção. agora. Eu é, queria saber... Manda. Estamos no final do ano, uhum. certo? E mesmo semensato, que é o cara que tem 30 anos aí de conhecimento de carreira e tudo mais, eu queria saber qual que foi o maior aprendizado, aprendizado de vocês no ano. O que, que pegou vocês e falou assim, cara, esse negócio... eu Foi um soco no queixo. Esse ano aqui eu Nossa. entendi esse negócio. Para mim foi você ter que conviver num ambiente que você começa o ano... Com uma, uma inflação de 2%, né? uma taxa estimada de 2%, e você termina o ano é, com mais de 10%. Então, para mim, esse foi o maior desafio, onde o cenário você teve que mudar todas as estratégias, ali com o avião em voo, você consertando estratégias se ajustando para essa realidade. tá? Esse, para mim, foi o ponto, é, eu diria, desafiador. Né, com uma taxa de juros, uma taxa de renda fixa lá em cima. Uma mudança brusca, né? Brusca, onde você tem que continuar mantendo sua meta, sendo desafiado por, por uma competição de, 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 de renda fixa do outro lado. Né, e, e, e você tentando mostrar para o investidor que você é uma alternativa melhor do que ele deixar o dinheiro dormindo lá, entendeu? Esse é... para mim foi o maior desafio desse ano. Esse não foi foda isso aí mesmo. Você, primo. Cara, eu anotei cinco aprendizados aqui enquanto Nossa. você estava falando. É, primeiro, é a cultura acima de velocidade. Foi um aprendizado muito grande aqui, porque às vezes a gente está é. é, num momento de plena expansão e a gente começa a acelerar muito a contratação. Chama potência sem controle, né? Potência sem controle não é. dá. É, aliás, talvez dê, mas é, o meu aprendizado é que é mais importante você priorizar a cultura do que a velocidade, tá? Porque, senão, quando você tem uma cultura muito forte entre alguém, essa cultura ela engole quem está lá. Se você começa a crescer muito rápido, você começa a permitir que o que está chegando engula a cultura que existe. Uhum. E, Isso e é a complexo. cultura foi o que te trouxe até aqui. Segundo, cara, modelo de vendas acima de produto. Modelo de vendas é uma das coisas mais importantes, se não for a coisa mais importante do negócio. Tá? Assim, o modelo de vendas ele precisa ser claro, precisa ter equipe claras, precisa ter um fluxo claro. Ele precisa ser óbvio e todos precisam entender qual é o fluxo de vendas. Não é um você papo subjetivo e qualitativo. Você pode ter o melhor produto do mundo. Se você não tiver competência para vender, uhum. você vai ser um negócio fracassado. Perfeito. É isso mesmo, cara. Terceiro, mais foco e menos dispersão. Assim, a gente. Pô, existe um glamour onde você tem vários negócios e várias coisas e várias sociedades. É uma coisa muito glamourosa, é um uhum. status. E aí eu percebo que não é. Na verdade, isso aqui é só mais problema. Né? Porque enquanto você está focando... Dispersão de energia. É, isso, você é explode. Dispersão de energia. O negócio é energia e foco. é difícil, né? Quando você tem grana para entrar nos negócios, né quando vem isso. cair oportunidade para você todos os dias. É, isso acho, é mais difícil. Eu, né? Acho que é o um, um, um problema, né? Porque quando você tem grana, deve vir tanto negócio bom assim, só que você fala assim, cara, é bom, mas não tem nada. Mas não é bom para mim, É bom para você Ter disciplina nesse ponto não é uma coisa fácil, tá? Não é. E quanto mais você cresce, mais dinheiro você tem, mais fama você tem mais coisa bater na sua porta, cara. Então assim, fa... eu não sou um cara muito bom de dizer não. É uma dificuldade para mim. então isso daqui me atrapalha. É. Eu tive que aprender a dizer não. Às vezes a gente fala sabe quando um pra pra gente, você, né? né? sabe quando é. nós não, vira... pra gente. sabe eu... quando a gente virou a chave <laughs> da... do grupo. É. É. O dia que a gente parou de receber as pessoas nos procurando, olha que, olha que interessante. Eu parei de atender quem me procurava. E uhum. eu fui buscar os melhores negócios do mercado. Olha. Nanica, Peça Rara, Terça da Serra, todos esses uhum. negócios, nós fomos prospectar por teses mundiais, globais. Que legal, cara. Então, é inverteu o fluxo. Não, não é as pessoas. Normalmente, quem te procura está com problema ou está atrás de grana só. Ah, Esse foi, cara, foi um verdade. aprendizado. Isso. Esses últimos dez é anos, é... esses é últimos 10 anos me ensinou isso. Verdade. Eu inverti o papel. A gente vai atrás das empresas que nos interessam e que são teses globais. Cara, é verdade. Aí eu inverti o Poxa, sucesso é foda, absoluto. Hein? Muito bom mesmo. Isso foda daí é isso, realmente hein? muito bom mesmo, cara. Boa. É Outra... Calma. Tem, ah, desculpa, alguns aqui você aprendeu coisa, pra, coisa aí, pra, pra caramba, né? <risos> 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 vamos nessa, vamos nessa. Cara, eu aprendi que a gente precisa ter dashboards visíveis na empresa inteira. Ah, isso aí. Puta, Fundamental. Gente, dashboards visíveis para todo mundo saber o que está acontecendo uma única página, não um dashboard completo. Eu, eu acho que a única pessoa que não gostou disso foi o ah, cara o, que faz o dash, o time do das dashboard, né? Que, que quando você trabalha muito quando mais. você faz isso, você fez todo mundo querer um dash e esse cara tá carregado de dash para criar agora. É Sim. isso aí. Sim. E é isso aí. Quem quer, quer. Quem não, quem não quer, não quer, mano. Eu também acho E aí, o último aprendizado é sempre dá para fazer com menos. Sempre. É. Sempre. Não dá vai ficar, ficar perfeito, fazer mas vai fazer. Menos. É uma tendência natural do time sempre achar que precisa de mais gente, mais gente, mais gente, mais gente, mais, gente, mais tecnologia, mais ferramenta, mais isso que é lá. E, cara, e, e acho que um dos papéis do líder é, é quase que desafiar o liderado a fazer o que ele está fazendo com menos. Na verdade, é fazer mais do que ele está fazendo com menos. Então, cara, eu vi grandes empresas se reestruturando né, e tendo menos gente, produzindo mais e vendendo mais. A gente foi uma dessas empresas. que A gente, com menos quadro, Vendeu mais, cresceu mais e, cara, e de uma certa forma uniu o time, né? Então sempre dá para fazer mais com menos, cara. Sempre. Muito bom. Não importa quem você seja. Tem um time, ah, tá enxuto, tá redondo. Tá, eu tenho certeza que dá para fazer mais um pouquinho com um pouquinho menos. É sempre isso, cara. Então, esse aqui foi um outro aprendizado é... pra mim também no ano, cara. Isso, isso aí acontece muito em Hollywood. Os caras fazem o um primeiro filme. Low budget, ali o um negócio, meio tudo espremido. É, Eu fui me ficar bom para caramba. É, sucesso cresce, de crítica, sucesso de bilheteria. Aí eles falaram assim: não, agora a gente tem que fazer o dois. O dois, vamos botar dez vezes mais grana, dez vezes mais gente. É. E aí fica um lixo, vai tudo pelo ralo. É verdade. Né? Saia, foge da essência <laughs> e fica tudo horrível. Você né? Sabe o então... que ele tá falando, né? É mais uma vez mostrando que ele, que não, ele é não é fã. De de fã nada, ele né? não é fã de nada. Não <laughs> falar disso, não, que isso aí aumenta a minha pressão. É, <laughs> pô, vamos falar de recado? Vamos! Vamos falar, vamos é, relembrar a galera que dia 22, até dia 22 de dezembro a pessoa pode resolver a vida dela em questão do imposto de renda. Pagar Menos de imposto de pagar imposto. Da verdade. Não. Aliás, Porra. a carga tributária no Brasil é, é A gente só loucura. paga imposto, cara. Ao invés de pagar, pô, vamos receber um Pix do oh. Lula. Não, vamos! Nós... É, pix, por... do Lula, pix, pix do Lula pix do Lula, Lula. pix do Lula. Hashtag Pix do Lula. Hashtag Cala Pix nossa. do Lula. A gente tem que lançar essa campanha. Tem que lançar essa campanha. A gente tem que chegar a disparar um e-mail marketing assim, né? É. Hashtag é. Pix do Lula. É, tem é. Campanha, hashtag é. só relembra rapidinho pra galera aí, Primo. É porque a gente pode investir até 12% do nosso salário, né, ou da nossa renda tributável numa previdência privada. Se a gente investe uma previdência num PGBL, a gente vai. Abater do nosso imposto até 12% do que a gente pagaria. Então, se você tem um salário de 100 mil reais por ano, por exemplo, você pode investir 12 mil reais uma previdência, você não vai mais pagar imposto sobre 100 mil, você vai pagar imposto sobre 88 mil, que são 100 menos os 12. Né? E aí, dependendo de como for, você deve receber algum. Uh, como é o nome? Um, é, no, no imposto. Um, é, é, deduzido? É, como é que chama? Decisão? Não sei. É... Pô, quando o dinheiro vem para a conta, o PIX do Lula, pô. É, tem, restituição? Uh, restituição. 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 Pô, ah, ninguém meu. aqui recebe restituição, ah, hein? Vamos, Porque vamos... se recebesse, tava. Que loucura, hein? Eu, eu, eu acho que a gente tinha que trocar o meu Olerite. Eu fui ver meu Olerite pra gente fazer um vídeo aí. E aí? É. Trecho? Tá ganhando dinheiro, né? Vamos mudar isso aí, RH. Não tô... <laughs> Tá ganhando Não. nada, né, primo eu, é, eu fui ver, eu fiquei. Enfim, deixa pra lá. Beleza. Putz Segundo. É. Seg... Então, link na descrição e QR Code na tela também. Segundo recado, muito rápido, Movida. Cara, não fica Aligante. gastando grana com carro. A Movida tem vários serviços aqui para final de semana, para o mês, para você que quer usar um carro no seu negócio também. Eu assino Movida, cara. Eu odeio ter injeção de saco com carro. Então eu pago lá só a mensalidade, não preciso ficar cuidando de seguro, e PVA, nada disso, se quebrar já a movida resolve para você. Eu não precisei desembolsar uma puta grana de entrada nem nada disso, nem pagar juros. Então assinar carro é muito bom, use a movida também, link na descrição e QR code na tela. Certo, certo. certo? É, você é, bem é exato. Verdade. Muito obrigado, cara. Obrigado vocês, como sempre, né? Um papo delicioso, agradável. Eu espero que os web espectadores aí curtam muito que levem esses aprendizados aqui né é, que apliquem nos seus negócios na sua vida executiva né e muito bom. sigam JC Semenzato lá nas vai redes lá. sociais. É isso aí. Vai Verificar, ser um prazer pra me conectar com vocês. Mensagens é curtas, objetivas. Na medida do possível <laughs> estou respondendo todas. Muito e bom. Um dia ter é. então, é isso, hein, Se você está com dúvida, manda mensagem no direct, dele que é, ele vai te responder. Exatamente. Curta e objetiva. É, e eu adorei ele chamar vocês de web espectadores. Que tá é, então a web espectadores, é, curte o vídeo, compartilha até o próximo episódio. E um grande abraço. Um grande abraço e tchau. Fez bem. Ah. <risos> <risos> tchau.